Estamos chegando, bebê! Bora, bora, bora! Mais uma live aqui no Após UFC, a Live rezeia, Sabador. Fala galera, estamos chegando, eu e o Pato, para comandar essa live matinal, né? Temos aí a classificação para Euro, Irlanda do Norte, São Marino, estarei de olho, jogaço! Eita jogão! E o meu parceiro Pato vai estar de olho em um crânio em Macedônia do Norte. Grande jogo, o crânio aí, querendo essa classificação. Fora isso, temos Itália, que o Pato é especialista, trabalha por lá. Eu estou de olho na Bundesliga 3 também. Então, tem alguns jogos interessantes para a gente trabalhar. E claro, você que faz a live, manda seus comentários, manda suas bets. Vamos bater aquele papo, aquela resenha neste sábado de manhã. E pra chegar daquele jeito, Patito! Bom dia, meu parceiro! Fala Eduzinho, bom dia, bom dia galera, isso mesmo né, Tava, inclusive Eduzinho, já tava digitando aqui, mandando bala aqui pra você viu, já vamos ter uma entradinha, é... vamos acompanhar tudo aqui, eliminatórias da Euro né, tem o jogo do nosso querido Samarino né, que a gente vai ver aí, tem o jogo também da Ucrânia contra a Macedônia, jogo que vale muita coisa, então vai ser muito bacana aí, hoje, essa, essa manhã aí de, de sábado, vou, vou adiantar a bet viu Eduzinho, explicar já, nada, nada. simbora, já tá aí no, no rodapé, é handicap asiático da Triestina, menos 0,25 contra o jogo pela Série C da Itália, tá no intervalo o jogo, tá pessoal, tá 0x0, por isso eu nem coloquei o placar, porque tá 0x0, é, fica aí a mesma coisa de uma bet pré-jogo, tá no intervalo, a, bet, a linha paradinha ali pra todo mundo pegar, essa linha aí, se for empate, a gente perde metade da stake, né? se for vitória, a gente sai com o um green. Show de bola, então tá na tela, pessoal, lá na Itália, Série C, Deixa até eu... Deixa eu pegar aqui também, né? Você acha que eu vou ficar de fora dessa? Itália. tem Caramba, tem jogo do submundo hoje também, hein? Vou te contar, hein? Eu tô descendo faz três dias aqui já. Fala, pai. É, Bart... Tá rolando muita coisa aí. Tá rolando muita coisa. Submundo tá, tá pesado hoje. <laughs> hoje tá aí, galera. Submundo tá daquele jeito. Triestina e Lumezzane. É, handicap menos 0,25. Já tô entrando aqui também. Deixa eu pegar aqui. Acho que vai começar o segundo tempo já. Não, ainda não. O pessoal Não voltou ainda, do. Não voltou. Já estamos, então. E temos a bet, que essa bet é pré-game lá, né, do nosso Telegram, para Ucrânia e Macedônia. Para a Macedônia ter mais cartões na partida, tá bom? Então, é, tem, temos duas bets pré aí para a galera. Quem quiser vir com a gente. Vamos que vamos. E deixar aquele bom dia para o Newton. Chegou com a gente o Robertão, meu parceiro, Douglas. Galera, chegando... Vamos, vamos, mamamia, Robson, meu parceiro, bom dia, vamos que vamos. Então começou, hein? Começou a batalha aqui. E eu trouxe uma, um insight aqui, uma curiosidade espetacular nesse grande jogo de Irlanda do Norte e São Marino, Pato. Galera, eu fiquei curioso, né? Porque São Marino, pra quem não sabe, não ranking da FIFA é a última, né? Eu acho que é 207, é por ali que ele, que ele tá. Eu fui, falei, caramba, essa seleção, né? Pelo amor de Deus. Aí eu fui olhar. Pato. Eu só peguei o, o recorte meio que recente, tá? 50 jogos. Galera, 50 jogos. San Marino empatou 4. E perdeu 46. Esse é o retrospecto do San Marino. Só isso. É praticamente, Pato, o IBIS de seleções. Exatamente. É mais ou menos por aí, viu, Edu? É, o San Marino não, não ganha desde 2004. Né? São. 19 anos sem ganhar uma partida. né? Ele tem que esperar aí pegar a Lichstein pra ter alguma chance, né? Que é a única seleção que tá num nível um pouco melhor, né? Não é nem no mesmo nível. Ainda é melhor do que são Marino. É a única seleção aí que dá pra. Dá pra eles bater ele de frente. É muito ruim, pô. É muito ruim. A gente vê os jogos assim, os caras são peladeiros, velho. É, é bizarro. Se fizer o time aqui da aposta Deve ser, eu acho que a gente perde só de 1x0. Não um empate com os caras. Exatamente. Impressionante. Agora vamos lá, Patito, aproveitar seu microfone. Ucrânia e Macedônia, o que, que você acredita pra esse jogo? O que, que você pretende? O que, que você tra traça para isso? Vamos lá. Bom, Eduzinho, vamos lá. Né? Lembrando que o jogo né, é em campo neutro. Né? O jogo, se eu não me engano, é na, na, República Tcheca, na República Tcheca. Inclusive, Eduzinho, tem um colega meu que tá nesse jogo, viu? Ele mandou uma foto aqui para mim. É, jogo bem aleatório, né? Ele foi escolher pra, pra assistir. Mas, enfim... Tá lá, tá lá acompanhando o jogo, né? República Tcheca, né? o jogo é Slim, na República Tcheca, né? Jogo em Zlin, na República Tcheca. Eh, mas está assim, lotado de ucraniano, né? Como se tivesse em casa. Torcida é toda da, da Ucrânia. É... a gente tem a linha, é um jogo que vale muito porque a Ucrânia tá em segunda e a Macedônia tá em terceiro, né? Então assim, disputa direta pela segunda vaga. A Inglaterra tá disparada na liderança aí vai ser difícil também perder essa liderança, né? Então meio que vai ser um desses dois aí, né? Tem a Itália também que é favorita até, né, para ter essa segunda vaga. Mas que tá mal das pernas, tá um pouco atrás, tem jogo a menos, é bem verdade. Mas, assim, para essas duas equipes sonharem de bancar a Itália, é, vai ter que ganhar esse jogo aqui. Não tem para onde correr. Então, é um jogo que vale muita coisa. É, a gente tem as linhas aí, dando favoritismo pra Ucrânia, que é menos um, menos a tá variando em torno disso. Então, deve ser a equipe que vai dominar a partida, vai é, ter as, as maiores ações ofensivas, né? Eu não pego esse menos um ainda, esse menos 0,75. Eu acho que a Macedônia é um bom time. O Clane realmente é melhor, mas eu respeito aqui para não pegar esse handicap. Eu devo ir para o mercado de gols aqui, viu, Edu? Eu acho que o mercado de gols pode ficar interessante, porque o empate é péssimo para os dois. Não, não vale de nada para os dois. E o Do precisa da vitória. É um jogo de, de mil pontos aqui. Então, vamos buscar cenário de gols aqui, que eu acho que vai ficar bem interessante. É um jogo que vale muito. Dessa data FIFA, inclusive, Edu, é, muitos jogos que não, não valem muita coisa, né? Esse é um dos jogos mais importantes dessa data FIFA, viu? Concordo plenamente. Concordo plenamente. E a questão da tabela, a questão da Itália próxima ali, né? E hoje a Itália pega a, Mal, Mal, pega a Malta, né? Então, realmente é muito importante para a Macedônia e principalmente para a Ucrânia, né? Que é a favorita, vencer hoje para ficar colado ali, porque dificilmente a Itália perde hoje, né? Nesse momento. É, e a Itália tá com dois jogos a menos, né? Esse jogo já é o sexto da Ucrânia. A Itália joga hoje com Malta, fica com cinco jogos e um a menos. Então é muito importante pontuar mesmo. O empate não vai servir porque eles já estão contando que a Itália vence Malta. Então a Itália já tá com dez pontos, né, na cabeça dos caras. Acontece. É então realmente precisa vencer e quem vencer hoje vai para 10 e aí fica aquela batalha realmente Espetacular. Já no outro jogo, né, pessoal, Irlanda do Norte e San Marino, as duas estão desclassificadas. A verdade é essa, é um jogo solto, tá? É um jogo ali que a galera vai soltar, a muscula, né? E aí, aí, ó, 1x0 já. Acabou de chegar cruzamento, Irlanda do Norte 1x0. É, é isso, né? A gente vai tentar buscar aqui, ó, se o, se o mercado falhar em algum momento algum mercado de gols algo do tipo ali em favor da, da Irlanda do Norte não tem para onde correr aqui né é, então é isso que a gente pode tentar buscar aqui nesse jogo da Irlanda do Norte beleza e San Marino galera tá chegando deixa eu ver o Rafa o Robson é, tem tem brasileiro em todo canto do mundo nós nós domina o bagulho se a gente olha se a gente conversar certinho a gente domina o mundo isso é fato <laughs> mas vamos lá o Robson, é, o Rafa perguntou: Rafa, eu, eu uso a BLL, BLL Sports, é streaming, tá? E hoje como tem tá escasso de jogos importantes, né? Entre aspas, ela, elas estão passando aqui os jogos da, da Bundesliga 3, tá bom? E olha, é, tá começando uh, aqui. O jogo da Triestina também tá vendo? Tá na também, China. né? Tá, tá também. CD. Isso. Estou de bola. Então, eles. Ah, quando tem muitos jogos, hoje no sábado, tivesse Premier lá, Liga, dificilmente esses jogos estariam. Isso é fato. Mas, como não, né? Então, eles estão passando. Eu tô com uma tela no Vitória Cone, que acabou de marcar, acabou de voltar do intervalo. Eles marcaram um gol. E tô com o jogo também do. O Terhash, que você perguntou, contra o Sandhauser, né? É... Vai começar agora. Esse aqui é interessante a gente buscar gols também. A linha já tá no over 1,25, pessoal. Assim como a do Cone estava, né? Eu queria pegar o Asiático nos dois jogos. Então agora vamos esperar aqui aguardar o do Cone, mas o, o Huawei estava melhor no primeiro tempo, tá? E o Terhat e Sandhausen, eu acho que vale a pena também a gente ficar de olho nesse over 1.0. Já está 1,25 a linha. Ficar de olho aqui neste jogo. E por aqui nós temos aqui, né, já 1 a 0 Irlanda do Norte. Vamos ver quanto que vai ser essa, essa paulada. Estava no over 4 a hora que começou o jogo. Agora está no e 4,75 a linha. Olha, vamos ver. É, é jogo festivo, né? Porque as duas estão desclassificadas, galera. As duas seleções não tem chance alguma de fazer alguma coisa. Então, realmente, é, é só o fé no pai ali. Tá mudo. Deu uma mutada. Deu uma, tá dando uma fritada. Não, André. Na exchange não tem nem odd pra backlander. É, mano. Não tem como, né? Não tem como. É muito baixo, cara. Não dá, não dá. Não tem, não tem jeito. É... O Roger tá com a gente. Super ABC, meu parceiro. Olha lá. Mamelode. Mamelode. Esse é o feminino. Tá em campo? Tá quanto o jogo? Manda para nós aí. Quanto tá esse jogo aí? E quem mais tá por aqui? Fala aí de novo. Som, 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 som. Ó, ei, som. Tá. Agora eu tô ouvindo. Eu tava perguntando desse Sandhausen esse time aí jogava segunda divisão, né? Deve ter sido rebaixado na temporada passada, né? Jogou, jogou. Exatamente, jogou. Eu só, eu só me. Deixa eu ver aqui direitinho pra não falar besteira, mas não lembro se ele foi rebaixado na. Na temporada passada. Foi, temporada passada, exatamente. Exatamente. Ele foi rebaixado. É um time interessante que tá no meio de tabela, né? Tanto ele quanto o Underhound estão no meio da tabela ali. E, então um jogo muito interessante, os dois times marcam e sofrem muitos gols. Então é um, é um jogo muito legal. E esse do Cone também, estatisticamente, pessoal, sai muitos gols no segundo tempo. Então aquele over 1 a gente já tá bem bonitinho, viu? Já saiu 1 a 0, vamos ver se a linha é do over 2, porque o Wal vai para cima agora, né? Porque os dois estão muito próximos ali da zona de classificação são três times, né? Um e o dois só, o primeiro e o segundo só, e o terceiro aquele playoff tradicional alemão, né? Que pega o antepenúltimo da, da Bundesliga 2. Então vamos tentar trabalhar esses dois jogos aí também, porque aqui, né? Fora o jogo do pato que é o mais top, Ucrânia aí <laughs> e Macedônia, o jogo da Irlanda é muito mais difícil, tanto que a linha do HT tava menos um e meio handicap e e o over o e meio tava 1 ,60. Agora estamos no over 2,5. Oi, Edu. Oi. Eu, eu tô numa duplinha, né? Acho que deve ter visto aí pelo, pelas redes esses dias, de ambas não, né, de San Marino. Esse jogo e o próximo jogo, né? Que é Irlanda do Norte-San Marino e San Marino Dinamarca, o próximo jogo. Ambas não nos dois jogos. Uma duplinha. Deu ódio 1,6, eu acho. A gente ah, fez tá. Aí. Tá em Eu tenho uma duplinha parecida. A minha é ambas não... Ilhas Fero e Ucrânia, e ambas não, Itália e Malta. Não, minto. É Itália e Malta, e o outro, ambas não, deixa eu, eu esqueci porque Ucrânia aí coisa é para vencer. Foi a duplica que eu fiz na terça-feira, eu acho. É, Bom, foi nesse mesmo estilo ali. Uh, cadê? Uh... Foi, dia, 15... dia 14 e 15 eu mandei dia 10. É, ambas não, Itália e Malta. E ambas não, República Tcheca e Ilhas Fero, que é amanhã. Dia 14 e dia 15. E o outro eu mandei na live aqui do Após-FC, que a gente fez o sub-20. Cruzeiro e Fluminense. Polônia para vencer é, dia, na quinta, venceu. E Ucrânia para vencer Malta, dia 17, na terça-feira. 181 e 172. Vamos que vamos. Chama tudo. Chama tudo, pai. Edu, você tá assistindo o terceiro da Alemanha onde? Olha, aí travou aqui. É o segundo gol da Irlanda. <laughs> 2x0 com 10 minutos de jogo, galera. 10 minutos de jogo. 2x0. Ô Dani, eu tô assistindo na BLL Sports, tá? uma streaming que eu utilizo. BLL Sports. Tá passando lá. Legal, viu? Eles não me pagam nada, mas eu recomendo. É bacana. Eu acho pra... que é um brasileirão, né, Edu? Tem um jogo, né? Tem um jogo é. do, da Série A. Você fez o alguma coisa lá, nesse jogo? Cuiabá e Cruzeiro, não, ainda não. Eu tô analisando se eu pego o um empate nulo de canteiro do Cuiabá, né? Cuiabá em casa, ele é, ele é bem forte. É, ele consegue apertar bem né, os adversários ali. Então, eu, eu gosto desse empate nulo. Vou esperar as escalações ali para ver se eu, se eu pego ou não essa bet. Né? E aqui, né? A Ucrânia começou bem melhor, viu? A Ucrânia tá em cima amassando. Dois canteiros já Acredito que possa sair esse gol e até É até mais cedo do que a gente imaginava da Ucrânia, viu? Ah, amém, amém. <laughs> eu quero cartão, quero chamar cartão para Macedônia, senta o um pau aí, Macedônia, pelo amor de Deus. Jogo importantíssimo, hein? E eu não gostei, sinceramente, Pato, eu, eu também respeito muito a equipe da Macedônia, mas eu não gostei da escalação. Tanto que eles estão com problema ofensivo, né? O Elmas, você ama futebol tipo, italiano, sabe disso. Ele está praticamente como um atacante improvisado hoje, porque não tem atacante suficiente. É, ele quer é meio campista do Nápoles, né? O Alioski, que é um jogador que agora está na Arábia, também um jogador que era Islets, é, tá ali na, mais pelo lado esquerdo. Mas ofensivamente é um time que eu não que tá, per, perdeu muita peça, né, para essa data FIFA aqui. Pois é. é inclusive Macedônia teve um craque histórico que se aposentou recentemente, né? Que é o Pandev. O Pandev aí era, sempre foi a referência ofensiva da Macedônia, né? Inter de Milão. Agora não. Opa. É, exato, é. Genoa. Agora não tem mais ele, né? Então, tem essa lacuna aí até hoje. Os caras botam o homagem, né, que é o melhor jogador, né? Ali, de qualidade. E em algumas seleções a gente vê isso, né? Pega o cara que é melhor e bota lá na frente. Igual a gente fazia no Playstation, né? Que tava Roberto Carlos no ataque. É meio isso que os caras fazem. <laughs> É, o próprio, a própria Ucrânia, querendo ou não, é o Zinchenko é quase um meio campista atacante na Ucrânia. Ele isso também é. Faz... A Lava, né? A Laba jogava quase em camisa 10 na Austrália. A Laba. Era... Quando, o... quando... Aquele lateral esquerdo do Bayern. O Davis. Do Canadá, né? Do Canadá. Isso. É. No Joga Canadá também. Joga lá na frente. É. Os caras fazem muito isso, é verdade. Fazem muito isso. O... Ó, já tá chegando aqui o Hunter Hattin. Já tá chegando no over 1 aqui, hein? No modo interessante, pessoal. É coisa a gente cerca o mercado aqui. Deixa eu bater uma odd legal. O jogo acabou de voltar. É, Ucrânia e Macedônia 0x0. Já tem a linha do over 225, né? A linha não tá tão esticada assim. Acho que vai dar para trabalhar também, pelo que o Pato falou. Rapaziada, vou buscar esse gol HT no jogo da Ucrânia. O Robertão tá falando, é, o Pato acabou de mencionar que Pode sair bem uma boa. antes mesmo. Uma tá boa. uma boa mesmo. Quanto tá o odd, Pato, desse gol HT aí? Deixa eu ver aqui. O HT, 170 já. Bacana. Tata ah, tá, tá, FIFA sobe muito rápido as lotes. as linhas impressionante. Galera aí sabe que eu não, não sou fã né, de HT, eu prefiro pegar a linha do jogo. Eu também. Tá, 2.0 já. É. 2.0. 2.0. Tá Mas que, é, O com 25 minutos você tem um, provavelmente você vai ter um over e-mail já. Não é sai gol. Já vai bem antes, linha interessantíssima e é aquilo que a gente falou, né, pessoal? Most Win é para as duas equipes, então é muito importante mesmo. Ah, quem sair atrás aí no placar, né, se tiver gol, a outra vai tentar com tudo e vai deixar espaço. Então é jogo bom para isso, jogo bom. É, aqui aqui é tão engraçado, Irlanda do Norte São Marino, né, galera? Quem tiver assistido aí. Que estão perdendo 2x0, os torcedores rindo, cantando. Os caras já sabem, né? Os caras vão... Já virou, tipo, igual o Ibis mesmo. A gente vai lá para se divertir. <laughs> se sai um gol... Eu queria ver... Ah, é. Outra coisa que eu queria ver. Quando foi o que o San Marino marcou um gol? Isso também... Vai Tem fazer tempo, né? Deixa eu ver. Ah, não. Ele marcou no... contra Santa Lucía. O, o empate que eu, eu tinha mencionado, o empate, né? Dos 50 últimos jogos, ele empatou quatro vezes. Um foi 0 a 0 contra o Seychelles e teve um amistoso contra a Santa Lucia, que eles empataram em um a 1. Nos Últimos 10 jogos, eles marcaram o total de um gol. Um gol, velho. É muita coisa, né, velho? Deixa eu ver os outros. Aí não, não teve nenhum ambas marcos. Mano, não teve nenhum. Tem um ambas marco aqui. A Polônia conseguiu tomar um gol de San Marino, lembra? Na. <laughs> Foi na... na classificação para a Copa do Mundo. 7x1. Os <laughs> caras tomou gol de San Marino, velho. <laughs> que loucura. Você tá louco. Caramba, tá chovendo o canto lá, hein? Tá 3x0 já. No seu jogo aí, pelo amor de Deus. Ibis, Europeu... exatamente, Pedrão, Ibis Europeu. Irlanda de San Marino, 20 minutos. Ou quatro gols. A próxima é a nossa. <laughs> tá fogo lá, viu, velho. Essa, essa linha tá até honesta. De, tá até tranquila se continuar dessa forma esse over 5 aí. Meu Deus. Nossa, e a nossa, que chegada, é ruim. Aí. Essa é, é, ruim. E, é Essa É, Serland é horrorosa. Essa lenda é do Norte é horrorosa. Que chegada do Mudrik, hein? Nossa! Bela chegada do Mudrik. Mas o jogo aqui da Série C tá melhor do que o jogo de, de seleção. <laughs> tá lá e capo, tá massa. Tá daquele jeito. 4, 5, 6 e... Deixa eu pegar... Pessoal, deixa o like aí, seus safadinhos. Sabadinho de manhã. Deixa aquele like gostosinho. Metralho, lá que like. amanhã temos live de novo, hein? mesmo horário, 9h40. Estaremos por aqui também para acompanhar os jogos tanto da da, classe, da qualificação. Amanhã temos quem gosta do Kivara, fala aí no chat. Amanhã temos Kivara em campo, hein? Que vai estar tá em campo amanhã. Estaremos acompanhando por aqui a partir das 9h40. George Chipre e tudo que tiver em volta também. Vai estar, provavelmente teremos Bundesliga 3 também, passando ali no mesmo horário. O uh, que mais vai ter? Amanhã tem em Holanda, né? Provavelmente vai estar, a gente vai acompanhar também segunda divisão da Holanda. E os, os loucos, acho que é o Matheus e o Vitão. O Matheus e o Vitão vai estar comigo. Os loucos, eles adoram os negócios diferentes também. Então, que tiver aqui igual o Pato, eles vão, vão mandar bala aqui. Só trabalha louco aqui. Cruzeiro só... Cruzeiro, só ganha fora, vai dar nós. Olha aí, os caras acreditando no Cruzeirão, hein? Aí é, o Cruzeiro que ladeira abaixo, né? Agora realmente começo do campeonato parecia até que ia pegar uma liberta, né? Uma coisa nesse sentido, mas vou até puxar aqui décimo quinto, velho. três pontos da zona. É... Complicada a situação do Cruzeiro, viu? Eu não posso falar muito não, porque eu sou, sou corintiano. Sou corintiano e o... a briga pela zona ali tá, tá, tá maravilhosa. Vamos ver. Deixa eu pegar aqui. Relembrar está a porcaria. Olha lá, décimo terceiro, nós estamos. 31. Cruzeiro tá com 30? Meu Deus. Só Jesus na causa. Tá muito diferente, não, né? Não. <laughs> eu então, não posso usar os cruzeirenses, não. Não espera muito canto nesse jogo da Ucrânia. Já saiu três e o 5,5 asiático está aberto. Verdade. Boa boa análise, viu, GC? É verdade, né? A linha não está tão, tão esticada. Você tem 19 minutos ainda de jogo e só está quase que o, o asiático, né? Quase que o asiático over 5. Impressionante. Concordo com você. Um Terrati em Sandhausen, tô de olho aqui ainda, pessoal Num... Primeiro, segundo tempo não me agradou eu Esperava um pouquinho mais aqui Já temos a linha do Over1 Tá? Mas é só falar, sai gol, quer ver? Mas realmente eu esperava um pouquinho mais aqui do jogo Teve canto agora pro Terrati Não deu em nada Vitória com Iaue O jogo tá legal lá também o jogo tá bacana por lá. E o Trasteirinha já marcou? Não, né? 0 a 0, 60 minutos. <laughs> Ainda não. o jogo tá bom, viu? O jogo tá lá e cá. A Trasteirinha tá em cima, pressão danada, aí no contra-ataque ela meti e botou a bola na trave. O jogo tá muito bom. Gol vai sair, eu espero que seja pra gente. Mas a Trasteirinha tá em cima, tá em cima, tá pressionando bastante. É nosso, fé no pai. Tá doido. É tudo nosso. É... caramba, Lucas. Aí você. Tá certo que vai 12 times pra liberta, né? No brasileirão. Mas... Você é cruzeirense, irmão? Aí. Eu não sei, não, hein? Aí liberta é demais. Né? Tá confiante, Está, hein? Né? É isso ser... aí, tem que ser fé no pai, tá certo. Só aí, Lucão. Ô, oh, Nano! Fala, meu parceiro. Manda a boa, Nano. Qual que é a boa? Já manda, já. Já manda a boa pra nós aí. O ontem forrou nos cartão aqui. O bichinho tava on fire. On fire. Menino. E Ucrânia, 21 minutos. Aquela linha de HT. Parece que deu uma esfriada no jogo, né, Pato? Ou não? É. Um pouquinho. Depois daquele lance lá do Modric, né? É. O jogo deu uma esfriada. Agora a chegada da Irlanda. Da Macedônia, quer dizer, não deu em nada. E lá na Itália a gente tomou, viu? 1x0 no Medsani. Contra-ataque. Vem agora o gol aqui. Chute cruzado e caixa. Dá tempo ainda. 62 dá pra buscar. Vamos buscar. Fé no pai. Mas o jogo tá bom mesmo, hein? Tá tá pegado. Pelo menos na. Eu não tô assistindo, tá, pessoal? É só o pato que tá assistindo. Pelo menos nas estatísticas estava pegando fogo mesmo. Ele falou que o jogo estava laicar, show de bola. A boa é o gol limite do mais. Não tá ligando a bola de cristal. Boa, Nano Para cima! Stand out center. Vamos esperar. Vou esperar, pessoal. Não vou pegar o over um, não tá? Esperar ver se o jogo melhora um pouco tecnicamente. E aí já temos a linha do 0,75 também, então dá esperar um pouquinho. Fazer igual o Puga fala, né? Esperar um pouquinho. Tentar chocar esse ovinho aí pra ver se a gente pega uma linha mais atrativa. Mas é um jogo que dificilmente fica 0x0. 0. São duas equipes que ofensivamente são muito boas. Assim como o Cone e o Al eu não acredito em só um gol, não, viu? Existe mais gols por lá também. Rapaz, esse lateral direito aí da Macedônia ele vai ter pesadelo hoje com o Modric viu? O cara tá rabiscando tudo ali. Loucura máxima. Treina muito bem no jogo. Já pega o nome dele aí, para cartão. Se <laughs> ele ficar até o final vai cansar, vai tomar o um cartãozinho aí. Vai tomar o um cartão, certeza. Vamos que vamos. Fala Antônio, meu parceiro, bom dia. Vamos que vamos. A boa, o mais tá jogando, é o... Não, mas não é o mais não, né? É, o... é algum mais... <laughs> É o mais da Shopee que tá jogando, né? É o mais dois, deve ser, né? Tá jogando. Deve ser esse. Ah, esses aí eu não, eu não vou, não, pessoal, porque aí eu não. Nem sabia que existia. Aí já é demais, né? Falar nisso, esqueci de pôr o jogo, né, galera? Deixa eu pôr o jogo aqui pra nós, aqui na tela, também. Tá a nossa parceira Batmotion desde 2008. Batmotion é mais ela que é após. Após você estava tá fazendo 10 anos, 2013. Olha, Batmotion é velho. Cadê Macedônia e Ucrânia? Aqui. Batmotion tá debutando já, pô. Tá, né É. Debutante, menino. Tá aí na tela. E outra aí, pessoal, já a galera que tá aí não tá sabendo da aposta sem risco, vamos que vamos. Aposta sem risco especial da Tafifa, aproveita para fazer sua sua betzinha, aquela fezinha. vocês estão ligado como funciona a aposta sem risco, né? Vai, se cadastra pelo nosso link que tá aqui, tá lá no Telegram também, deposita, faz a sua aposta, deu green? Show de bola. Deu e o após FC reembolsa via Pix para você. E só para essa aposta sem risco, comemoração também aos 10 anos, vai ter sorteio, tá? Quem participar dessa aposta sem risco. Então, além de você não perder seu dinheiro de forma alguma, né? Porque ou você vai dar grima na sua aposta, ou você vai ter o reembolso, fazendo tudo bonitinho. Você ainda vai poder participar do sorteio aí. Se eu não me engano, são bancas, tá? São bancas. Então. Não perde tempo. Vem pra cima. Vamos que vamos. Eu vou, olha lá. <laughs> Super ABC. Cara, vai. Os cara adora o submundo. Super ABC adora um submundo. Impressionante. Como esses homens gostam de um submundo. E aqui deu uma arrefecida, viu? A Irlanda do Norte deu uma, uma segurada, hein? Já tá no 4,5 agora. Oito finalizações a zero. Não teve um canto, gente, na partida. Nada. Foi dois gols assim, ó. Toma. Não teve mais nada. Chama esse gol. Que gol, Lucena? Você tá na HT da, da Ucrânia, é isso? Fala pra nós aí. O mercado deu é uma estabilizada e uma segurada no, nos cantos, né? Agora tá certa a linha. Dois asiáticos à frente. Diga. Aquela linha que tinha comentado do, dos gols, né? Tu tinha comentado, já tá chegando, né? 1,60 um já um ouvir o e-mail. Deram até uma segurada, viu, para ter chegado já. 26 minutos. Era, já era pra ser segurado. Eu também esperava com 25 essa linha aí. Era uma segurada boa. Já vai chegar já. Olha aqui. Olha a besta. Nossa! Quase gol do Terra. Tirou quase que em cima da linha o zagueiro, mas ele não so... assou. <laughs> uma chutada pra cima da trave, mano. Que zagueiro louco, velho. Nossa. Pra errar e fazer um gol contra ele, era dois palitos. Gente do céu! Olha! Caraca, velho. Aí tá começando a ficar bom. Começando a ficar bom o jogo. 8, 12 finalizações. Chegada do Anther Legal, legal demais. Galera, que tá chegando após você UFC... é melhor. Tô aqui desde o Tadiuto. Caraca, faz tape, meu parceiro. Show de bola foi aqui que aprendi a apostar e descobri o estilo que seria que queria seguir no caso trade foi onde fiz minhas bancas também nos torneios show de bola tarciano obrigado mano por essa mensagem valeu mesmo Tamo junto sempre e é verdade né Muita, muitas pessoas falam que consegue fazer as bancas quando estão iniciando pelos torneios né O após deve ser para quem não sabe pessoal tem um site né onde tem todos os reviews tem nossas promoções tudo lá também no site um portal para vocês é... cara completasso, e tem lá torneio de tips e piques, que você pode participar de forma gratuita, tá? E ficando bem ranqueado, você ganha prêmios de bancas, né? Então, muita gente consegue fazer aí a, uma graninha extra com esses torneios que é mensal, né? Existem torneios semanais e mensais lá no site do apostas Você tá no link, na, o link tá aqui na descrição. Entra lá. Você quer procurar uma casa de aposta para saber se ela é boa? Se vale a pena? Lá tem Review daquela casa. Você quer procurar conteúdo? Lá tem. Você quer torneio, promoções? Lá tem. Então, entra lá, apostasfc.com, que com certeza vai te ajudar bastante, viu? Como o Tarcel mencionou, vai te ajudar bastante. Vamos que vamos. Fala, Danilão! Bom dia, meu parceiro! Pra cima! Vamos que vamos. Pessoal, fiquem então atentos aí, o Hashing e Sandhausen. Seguramos aí, né? E já temos aí o limite, tá? Já temos o limite. Deixa eu até marcar aqui. Inter... Preciso, Esse aqui eu preciso colar, pato. Eu, eu conheço os times, mas também ficar escrevendo todos esses times aqui é complicado. Unterhachsen e Senhausen. Over, 0,5 gols. Correta. Uma U. O tá falando aqui que o Mané vai levar cartão, que é justamente o zagueiro ali pela direita, né? Tá levando. É ele? Tá levando um baile ali do Modric. Opa. Gol da Ucrânia. Olha opa, ela aí. Opa. Olha o HT aí. Olha o HT aí da galera que tava na Ucrânia. Já já você já reconstrói esse gol aí pra nós. Beleza, esperando aqui o replay que eu não vi. Tava olhando pro mercado. Vamos dar uma olhada aqui. 1x0 contra Macedônia. O jogo vai ficar bom, hein? O jogo vai ficar bom. Ah lá, tá lá, Robertão pegou. Boa! O é meu amor. E começou ali justamente e o cara levando a caneta de Mudrick. <laughs> Mano, tá lá. Finalização desviou, né? É, quase que ia ser canto, né? Desviou no zagueiro e foi para o gol ali, né? E aqui mais um também. 3 a 0 Irlanda do Norte, pessoal. 3 a 0 para a Irlanda. Impressionante, cara. Só que vai ser é um baile, né? A gente já sabe o final da história. É igual o Chaves, a gente já sabe. Mas a gente assiste. Vamos Ucrânia! vamos galera. Vamos que vamos. Deixa eu pegar aqui. Então eu tava falando do jogo do Unterhaching e o Sandhausen, né, pessoal? Vamos pegar o limite, tá? Eu já tô no mercado a 1.90. O over limite Unterhaching Sandhausen, Bundesliga 3, tá bom? Estou nesse limite aí do do jogo, tá? Para sair pelo menos um gol na partida estou nele aqui, acabei de registrar a 1,92, vou pegar aqui, pronto, vamos chamar o gol lá, gol limite então, Anterhachen e Sandhausen, vamos chamar esse gol limite, infelizmente no jogo do, do Vitória Cone acabou saindo o segundo gol né, o Al empatou 1 a um. tem ambas marcas nos três jogos hein, dos quatro jogos da Bundesliga, 2x1, 2x1, 2x1 1x1. E esse Dotterhausen e Sandhausen 0x0. Vamos tentar buscar esse limite aí. Tá no VAR o gol da, da Irlanda. Vamos ver o que vai acontecer. E o cara tá pistola, viu? Que ele fez um golaço. O cara que fez o gol tá aparecendo a cara dele ali, tá puto. Fez um golaço <laughs> que os caras vão anular, velho. Vamos ver, olha lá. Juizão com a bolita tá na mão. Na película. Vamos ver. Ah, para BC Não dá, né? Contra a San é fácil. <laughs> mas é, mas a Irlanda do Norte também é uma seleção horrorosa. Olha, o Pato, eu, a gente curte futebol europeu, a gente conhece bastante gente. Mas você vai olhar o time da, da coisa. Mano. São pouquíssimos ali que realmente eu conheço, cara. Eu acho que assim, de nome de, eu acho que é o, Johnny... o Johnny Evans, para mim é o mais conhecido, né, que é zagueiro do Manchester tal, tem uma história legal. Fora ele, velho, com todo respeito, não Tem jogadores ali que jogam na Inglaterra, tal, mas, né? É, muitos caras que jogam em segunda divisão na Inglaterra, né? Não é muito conhecido. É, são até, mas até. Eu até conheço os caras da segunda divisão que eu faço Championship, mas, mano, é, é aqueles caras que às vezes é reserva do, do time da segunda divisão, tá ligado? É, não é nem protagonista, né? É, não é protagonista, tá ligado? Igual alguns uns caras que. É, tipo, vai, sei lá, o Sargent do Norwich, né? Você tem o. Aquele atacante do. Que joga na. Eu acho que é na Irlanda também, não nessa Irlanda do Norte, na outra Irlanda. É caramba, aquele Moreno, joga bem pra caramba, ele era do Middlesbrough espetacular também, ele lá é protagonista no Middlesbrough, aí show de bola Anulou. e ontem a gente fez o, o jogo do casa... Azerbaijão e qual era a outra seleção, velho? o jogo do Azerbaijão ontem né, a gente fez aqui é... o principal jogador do time era o quarto goleiro do Arsenal, o cara nem pro banco vai da Estônia, né? Estônia, Estônia. Era o melhor jogador do time. É complicado, velho. Temos que é, olha. Esse aí também, vou te falar, viu? Anulou, anulou. Exatamente, galera. Então, continua 2x0. Continua 2x0. O over 4,25 é ofertado lá. E as linhas aí, Patou? Como ficou da Ucrânia? Bom, depois do gol, a gente tem, obviamente, no HT já um, um limite bem alto, né? Pelo tempo, 34 minutos. É, linha colocada menos 05, Ucrânia ainda. Ou seja, o mercado acha que a Ucrânia ainda vai fazer mais gol, ainda vai ampliar esse placar. Três canteiros no jogo, todos da Ucrânia. O race da Ucrânia tá bem baixo, em o race 5. Obviamente, né? Tá muito perto de cumprir aí. Tá 3 a 0. Então, se assim, o mercado todo aqui pesando na Ucrânia, vendo é mesmo depois do gol, porque assim, só a Ucrânia jogou. O fato é só a Ucrânia jogou. E Andre agora, chega no over é e 2.078, olha aí. Bom, é o que é aquilo que a gente mencionou, né, pessoal? Eu acredito que o jogo vai ficar interessante, porque para a Macedônia não, não vale de nada também. Aquele gol não valeu, mas agora teve um, viu? Ah, impedido. Mais um impedido, pelo jeito. Da Irlanda. <laughs> Deixa eu ver se tava mesmo. Ah, tava. Tava, tava. Pode anular. Já era pra estar 4x0 já. Pô, Edu, dá pra sim. ver que os caras. Os caras da... Da, da. da Irlanda. Os caras estão dando a vida pra fazer gol, velho. Porque sabe que é o jogo que é para fazer gol, né? Cada um querendo deixar o seu golzinho. Às vezes é o cara que é lateral, que é volante, que não faz tanto gol. Deve ter cara aí que não tem nenhum gol pela seleção e tá querendo deixar o nome né, na história da seleção, aproveitar esse jogo contra o San Marino. É, é o que resta, né, pai? É o que resta. Legal que eles estão jogando de forma séria, né? De forma bacana para para ter, ter emoção, realmente. Mas é isso mesmo. Porque na classificação, pessoal, não tem como, tá? É, mesmo com essa vitória tá indo para seis pontos o Cazaquistão tem 12 só para vocês terem uma noção Então já era mesmo para as duas seleções mas é importante né você conseguir fazer alguma coisa a Irlanda a vitória dela nesse grupo foi contra, justamente contra seu marido né na ida, foi 2 a 0 e agora na volta aí já vai fazendo 2 a 0 também <laughs> é o tem que fazer não tem jeito né mas é isso que o pato falou né a galera tá tentando marcar deixar seu nome Independente se é samarino ou não, vai estar teu gol lá, filho. Cara, <laughs> boa, Nano. Cara, deve ter O pior que o Danilão, né? O Danilo Martins, ele gosta muito dessa, dessa seleção. E eu já, já conversei com ele algumas vezes e ele falou que tem cara que é semi-profissional mesmo, né? É tipo aquele time lá da. Que a gente que, que virou sensação, pessoal, que tá na, na Claque Liga Europa Viz. Isso, Clack eu isso. Espero. Né, que tinha uns caras que era entregador de pizza, entregador de aplicativo, outros, e aí pegaram o nome. É praticamente é a mesma pegada, né? Quase que a mesma pegada ali. Isso aí, é certeza que tem também, né, pessoal? Não tem como. É um país pequeno, é, dificilmente você é, é difícil profissionalizar, né? É difícil ter como os, os grandes europeus assim. Nem grandes europeus vai como, por exemplo, uma Dinamarca, uma Noruega, né? São países mais é, desenvolvidos europeus que não são tão grandes. Lá é muito pequeno. Acho que é Luxemburgo também, né, Pato? Luxemburgo, acho que tem 34 mil habitantes o país. Isso. Se eu não me engano. Mano, ah, é é um... tá fazendo uma campanha é, competitiva, né? Pelo menos. Tá Exato. Não, tá, tá, tá super... Pra Luxemburgo tá super bem. Então, esses, esses países é difícil ter uma renovação. A própria Islândia, né, que encantou a gente em 2018, é, é um país também de poucos habitantes, são 200, eu acho 300, até menos, cento e poucos mil. Aí teve uma geração, é, calhou de ter uma geração legal junta ali, né? Na, principalmente na, na euro e na Copa de 2018. Que a gente achou muito bacana. Mas agora já está passando umas dificuldades, né? Dificilmente vai se classificar para essa euro. Porque alguns jogadores envelheceram, já não, não servem mais a seleção. Aí fica complicado, né? Porque a renovação é diferente de outras seleções. Esse é o problema. Então, é. é... Os caras vivem uma geração ali, tipo, 4, 5 anos, depois. É difícil vir uma geração seguidinha, né? A gente tá mal acostumado. Aí demora 30, 40 anos Para ter outra geração boa <laughs> para de novo. É mais ou menos assim. Exatamente, é muito difícil, né, galera? muito mesmo. Agora absurdo é o Uruguai, né? Que o Uruguai tem 3 milhões de habitantes, né? Minúsculo, estamos menor que minha cidade aqui e revela jogador, tá de jogador, né? Eu acho impressionante o, o, o Uruguai, né? Porque bicampeão do mundo, né? Aí já teve Forlan, Suárez, Cavani, Aí, agora aparecendo Davi Nunes, né? É, na própria zaga, acho que aquele Araújo, né? Se eu não me engano. Ronald Araújo, né? Do Barcelona, é, Ronald Araújo. Aí teve Godin, Jimenez. uma né? então, renovação. Claro que não é feito o Brasil, né? Mas, assim, consegue ter uma renovação com qualidade. É, década após década. Né? Claro que vai, passou um hiato ali sem ir pra Copa e tal, mas voltou e sempre consegue produzir jogador aí. Não, é um absurdo. Eu concordo com você. É algo a ser estudado, Uruguai, realmente. E são times de qualidade, jogadores bons Protagonistas no seu time Realmente é um absurdo Paraguai, é, é, perdão Uruguai é um absurdo Vi de Paraguai, né, que é vizinho também Jesus Cristo, para ter uma geração A única geração que eu, que eu Achei sensacional do Paraguai Cara, foi é, Do Santa Cruz, né Teve ali o Santa Cruz Tinha mais um Atacante bom pra caramba junto Santander, Gam Cabo Gamarra, cara, olha isso é, E o Paraguai É muito maior do que o Uruguai, né? A população Você tá louco, velho. É impressionante Não tem uma inovação. Dario Pereira, o louco É lenda, né? Recoba também no Uruguai, né? Nossa, jogava... Álvaro Recoba Que cara jogava na Inter Era um absurdo Tá louco Federico Magadianes, gostava também. Lugano, né? Na zaga também. Boa, Lugano. O Terrat em cima aqui, pessoal, viu? No nosso limite lá da Alemanha. Teve algumas chances aqui. Temos 11 minutos e um sonho, como diz meu amigo, nosso amigo Pulga. Vamos em busca do nosso sonho. <laughs> e aqui estamos chegando ao final do primeiro tempo também, né? Na, Na Euro. 2x0, Irlanda. Conta Samarino, 41 minutinhos. Olha, estão dando over 4. Não é tão ruim, não, viu, Pato? Over 4 aqui, viu? Over é não, 4? É não. Mas os dois aí sai tranquilo. Eu acho que... Mais dois tá tranquilo. Já, tá, já saiu, na verdade, né? Pois é, exato. Acho bom. Tá dando over 4 aqui, pessoal. Já na 1,80, over 4, Irlanda e Samarino. Ucrânia e Macedônia. Estamos no 2,5 ainda, 1,97, né? Já já bate o 225, 42 minutinhos por lá. E saiu cinco cantos, né? 4x1 em cantos lá. 4x1 em cantos, Irlanda do Norte são Marino teve canto? Não teve nenhum canto, pessoal. Impressionante, cara. Não teve canto do jogo. Que absurdo isso! Triestina morreu em campo. Morreu, Pato? É, depois do gol, morreu mesmo. O gol foi. A ducha de água fria aí na Triestina estava bem. O golzinho da, da Lumé de Sani atrapalhou, né? O pessoal ainda não. Eles estão indo por abafa assim, mas meio desorganizado, sabe? Tá com um padrão mais de canto do que de, de empatar o jogo. Sabe? Quando começa aí bola na área, outro time recuado. Então, deu uma piorada mesmo nesse sentido aí. Então, deu uma desorganizada esse gol na Triestina. Show! É, é, quando é assim, é realmente o canto fica melhor, né? Nossa, que chegada do Terrachin agora aqui. bola passou por todo mundo na grande, na pequena área. Caraca! Chama o gol, bebê. Chama o gol. A minha máquina de lavar. Não sei se vocês estão escutando. Acabou. Tá fazendo barulhinho lá. Você pensa que é só bet, pato? Tem que lavar a roupa também. <laughs> Tem que fazer tudo, é um coringa, pô. Tem que dar conta de tudo. De tem certo? Que é só ficar aqui sentado, nada, pessoal. Tem que pôr a roupa, tirar a roupa. É, é, é igual o casaco ter Bota casaco, tira casaco. Vocês estão muito quietos, viu, no chat, seus safadinhos. Vocês fizeram o que nesse primeiro tempo? Espe pretendem fazer o que na segunda? Manda a bala aí, Daril. Super ABC, o Andrezão, o Lucas, o Spark, o Nano. Nano, cadê a bola, Nano? Cadê a bola de cristal? The Spirit of Trance. Fui no mais e 3,5, Irlanda do Norte. Quase que bate no HT, verdade, quase. Fabrício Teixeira, meu brother. Cadê vocês, Lucena? O que vocês fizeram aí? É da Irlanda do Norte, mas, não joga, mas joga na Liga da Irlanda é às vezes acontece isso né tem alguns times que são assim que são de um país mas competem pela pelo campeonato do outro né na MLS tem isso também né alguns times do o, o Minnesota por exemplo alguns times o Toronto né que são do Canadá jogam pela MLS aí quando tem Copa do Canadá eles participam lá mas da eles jogam o campeonato da MLS show de bola o Montreal é Vancouver também né? Vancouver, Montreal, né? Tudo de lá. Toronto. Toronto. Isso. É doideira, isso. Na NBA isso. também, né? Na NBA também eu tenho o Toronto. É, o Toronto o Raptors, Raptors também. Lá ainda é um só, né? Mas é impressionante. E o Swansea, né? Que é de Swansea. país de Gales também. Joga na Premier League. Jogava na Premier League, né? Agora que faz uns anos Não, já o... Que isso. O Rexa, né? O time lá do Deadpool, lá do Ryan, Ryan Reynolds, lá, que sumiu. Sim. Ele também, é país de Gales, né? joga pela Inglaterra, pelo campeonato inglês. É, não sei muito bem qual é o critério, né, para ir para a Liga Nacional ou para essa liga maior, né, que seria a Inglaterra. Não sei como é o acordo que fazem, mas é curioso mesmo. É engraçado isso aí. Acontece. Mas também imagina, né, o Suan jogando na Liga de Gales ia ser tipo o Bayer lá, né? 15 títulos seguidos. <laughs> é, esses times são muito bem estruturados, né? Mas eu acho que até por conta de jogar nessas ligas né, melhores, acabam se estruturando melhor, realmente. Mas eu queria. Isso aí tá, tá aí uma boa pergunta. Eu quero entender. Olha ah lá, o, o Spark falou do Norte. vê lá, verdade. O Norte eu não sabia, não. É verdade. O Norte, né? Boa. O Norte também não lembrava, não. Tipo, Edu, fala Fabiano. HT Ucrânia. que lindo, hein, parceiro? Aí é top, hein? Não, o, Norwich, o Norte é na Inglaterra, pô. Não é? Eu vou pesquisar aqui, mas eu não sabia, não, do Norte, não. Eu acho que o Norte é Inglaterra. Não sei. É Inglaterra, Inglaterra, pô. Vim aqui. É. É Spark. Antes, né? é pro <laughs> norte estado cidade da Inglaterra verdade, fim de papo lá primeiro tempo 1x0 então, né HT, 1x0 Ucrânia primeiro tempo, já foi por lá, 5x1 em canto, saiu 6 cantos por lá então foi bom, né, o primeiro tempo, né, Patô foi bom, foi bom o Ucrânia bem superior, né realmente dominou tudo aí e Macedônia deu uma Pequena melhorada aí depois que levou o gol, né, uma reagida ali, mas teve até chance, mas não, não conseguiu produzir tanto. Feito a Ucrânia e a que tá tá bonita hoje, Eduzinho, Ucrânia, né? Não tem como tá Fê? <laughs> jogos de jogos ucranianos, dinamarqueses suecos é impossível. A arquibancada está feia. Islandês também. É impossível, cara. impossível. É impossível. E aqui ainda temos mais um minutinho, né, viu? Em Irlanda do Norte e San Marino. Over 4, pagando 2. Cardiff. Card, ah, card, é verdade. Cardiff é país de Gales. Cardiff é mesmo. E aqui o Terrat Sandy House ainda continua. as dois times tentando atacar, pessoal. Mas não sai o gol ainda. 7 a 6 em cantos. 7 a 9 em finalizações. Quatro minutos e um sonho. Ah, tá. Confundiu com o Cardio. Show. Show de bola. Primeiro escanteio agora, Edu. Foi o primeiro? Do Da, da Irlanda, né? Foi, foi o primeiro. Foi, foi, foi canto? Foi, foi. Acho que foi. Que eles nem. Comp... Ah, foi, foi. Eles nem computaram aqui ainda. Agora é que computou. <laughs> e começou e a show. A, a linha de canto do Handicap tava menos 10 para Irlanda. Tava o quê? Menos 10, Irlanda. A linha de canto? De Handicap de canto. Tá louco, velho. Liguei. Acho que saiu outro agora seguida. Nossa, mas caraca, não sabia não. Menos. <laughs> Opa, tem gol lá, em, Tristina? pessoal que foi no limite aí já pagou, viu? 1 um a 1 um. Agora é 5 minutos e um sonho, viu? A gente tá com 90, <laughs> deu mais 5. Vamos ver, né? Vamos ver no que é que vai dar aí. Vamos lá, Chama. Nesse momento, para quem, quem não sabe, né, pessoal, estamos indo para o meio red. Meio red, porque entramos no 0x0, né? Trestina. Menos 0,25. Então, está dando meio red nesse momento. Empate da, do Trestina aí, 1x1. Oi, tem um time forte esse ano, né? Para subir. Tá ali no, no bolo, né? Mas não tá na zona de classificação ainda, né? No direto. Então tem que precisar muito da vitória. Verdade. Vamos ver. E aqui temos um minutinho. Um minutinho no jogo da Bundesliga. Vem o Terrat para cima. Partiu para cima. Cruzamento! Sobrou, finalizar. Jesus! Cabeçada, escanteio! Canto! Saiu o canto limite lá! Né? Oito a seis em cantos, vem bola parada. Quem sabe da bola parada? Vai alçar a bola na área. Cruzamento. cabe Nossa, pior que o zagueiro tirou. Ih! Tá e! Fala. Todo Trestina. <laughs> que isso, é, mano! Que loucura os reserva entrar em campo. Apoteose total agora na na comemoração, viu? Que loucura dozinho. Que, que loucura, doideira. massa, tem que respeitar a Triestina, viu? Respeita a Triestina. Cara, quase que a gente tem praticamente o um double green, velho. Cruzamento na área, cabeceio, goleirão resvalou, bateu na trave, velho. Aqui no jogo da Alemanha. Nossa! Quase que a gente tem double green. <laughs> Meu Deus! Foi um escanteio, velho. A zaga tirou. E. Sobrou, o cara deu um canudo, velho. Um cantinho virada. Como assim? Será que. Ah, Abraão encerrou a bet, velho. Fazendo dizendo aqui, não acreditei. Aí é loucura. Aí não pode. Aí não pode. Encerrar com faltando cinco minutos. Deixar de, Eva. Ô, Abraão, meu parceiro. Me nós ajude. Tá green, nós tá junto no green e no red. No agora amarra, agora amarra. Quero amarrar, não. <laughs> não quero uma gol não Sem gol, pelo amor de Deus E agora o Sanderson no ataque Cruza... Que cruzamento meio bosta Também Cruzamento meio bosta Tá feliz com a metade Então tá bom Tá feliz, tá tudo certo Para se quiser tomar uma água, fica à vontade quando acabar aqui é a triestina, né, dozinho, falta um minuto. Acabar eu... eu... Bate. Bate e rebate na área, chuta todo mundo, o jogador no chão e a bola não entra. Ei, Sennhausen! <laughs> que choque! Espetacular. Até travou o mercado lá, né? Não voltou mais. Os caras nem vão abrir mais o um mercado. Sandy um Cabeçada! Goleiro defende. Caraca, velho. Esse jogo 0x0 zero zero é um crime. Espetacular. Defesa do goleirão. Cinco minutos e não. Acabou aí, hein? Pelo amor de Deus, velho. É, tá bom já, tá bom. Não, mas é cinco minutos, né? É? Já tá passou. Já. Mas tem uma já falta pra gente no ataque. É só queimar tempo. Tá de boa. E os caras estão fazendo uma cera, velho. E o juiz está puto já, mano. Final de jogo, os caras viram. O campeonato italiano, ainda. Isso aí é normal. Na série C, ainda. Na série C, você tá louco? Nem tem como. E aqui teve uma paralisação, o goleiro meteu o louco aqui do Terracho. Os caras tava eu bem doido. Assim. Acabou? Show de bola, Patito! Bota na planilha! Show Acabou. de bola! Buscamos essa aí na virada, no pulmão ali, mas deu certo, viu? Com emoção aí, primeiro grinzinho da live. Show de bola! Então o Patito vai tomar uma água, deixa eu colocar pra ele aqui, né? Ele merece. Valeu, Patito! Primeiro grisinho da Live. Provavelmente teremos red também, né? No de Estamos por conta aí do Narcão estiver aí da na Vamos no segundo tempo. Procurar também mais oportunidades, né, galera? Show do intervalo, bora lá! Bora, bora, bora! E aqui, deixa eu ver se terminou. Terminou, né? Terminou, pessoal. Tivemos um gringo red nesse HT, então. Felizmente, Tandhausen e Utherhausen terminou 0x0 0 por lá. Beleza? Abraão nunca mais fecha. Acontece, Abraão, é normal. Fique tranquilo, meu parceiro. E vamos para cima, pessoal, nessa segunda etapa. Já já começa o, o segundo tempo do principalmente né da Euro aqui desses dois jogos vamos acompanhar o segundo tempo juntinhos daquele jeito e provavelmente eu só ficarei nisso também viu porque olha nesse só mais tarde que vai ter jogo né jogo bom só mais tarde não vai ter mais nada depois não o uh, creme Macedônia eu vou deixar para o pato mencionar mais para vocês o que, que ele espera o que que ele pretende aqui pessoal sinceramente Irlanda do Norte São Marino é, vale ficar de olho sim, mais gols aqui, tá? Porque realmente a Irlanda do Norte, obviamente, dominou o jogo e fez quatro gols, na verdade, né? Quatro ou cinco gols, se eu não me engano, mas é, estava impedido. Então, realmente, a linha não está tão alta, né? Se você for levar em consideração contra quem é, nós já temos um over 4 aí, apagando a, o de dois, né? O que seria over 4, para quem não sabe? Está 2x0. Se sair mais dois gols, no mínimo investimento devolvido se sair três ou mais é Green nessa aí tá bom já já é o Marco não, não fica relaxa aí fica tranquilão já já é o Marco Deixa eu trocar a ideia aqui quando o pato voltar eu vou lá e arrumo tudo bonitinho os banners estamos só com a pré-game aberto que é do de cartões e aí Green na Tristina e Red no Unterhaching, no limite de lá beleza uh... Deixa eu pegar aqui. Então, pessoal, realmente aqui eu acho que vale ficar de olho, sim. Mais dois gols aí, acho que pode ser interessante para a gente é, nesse jogo aqui. Vamos ver como vai, vai voltar, né? Mas acho bacana sim, acho interessante para a gente poder atuar, porque olha, esse time da Irlanda aí não é, obviamente, não é a, né, a uma das maiores maravilhas das sete maravilhas do mundo. Mas contra a San Marino, ela tem competência para estar tá marcando pelo menos mais dois gols. Vamos ver se a gente consegue trabalhar esse mercado de gols aqui. O Pato está de olho em mercado de gols também lá no, em Ucrânia e Macedônia, né? Até porque esse resultado é péssimo para a Macedônia. É, já começando a perder no HT, ela precisa pelo menos tentar reverter esse cenário. O empate já era péssimo, né? Perder então, piorou. Então... É... Esse jogo aí também promete para a segunda etapa, aí, pelo, me pelo menos mais um gol dá para ser buscado. Temos a linha do over meio nesse momento, né? Então, o pato de Strincha é com vocês melhor: 5x1 em cantos. Irlanda do Norte 2 a 0 em cantos, e mais nada. Já já, mais tarde, teremos também o fechamento dessa rodada, né? E aí, uma hora, temos o... dois jogos: Bulgária e Lituânia, Eslovênia e Finlândia. Lá no Telegram do Após-FC. Tem bet, viu? Para Eslovênia e Finlândia, Dinamarca e Cazaquistão, Hungria e Sérvia. Para esses três jogos, lá no nosso Telegram tem. Tá bom? Fica. O goleiro da Irlanda já largou, verdade. Impressionante. Tem bet para esses três jogos da... Da, da, da Eurocopa, tá, pessoal? Tem bet para a League Two. Tem bet também para. Tem mais um jogo da Bundesliga 3, né? Tá tudo lá no nosso Telegram. Tem bet para amanhã, pré-game. Tem dois grandes jogos para amanhã, né? Na... Na Eurocopa, que é a Noruega Espanha, País de Gales e Croácia. Tem dois jogos tem bet lá no nosso Telegram também. Tá bom? Tem dicas pré e no live. E claro, fiquem sempre atentos que o Fabi ou o Gaspa também mandam quando eles acham valor lá dentro dos métodos deles. Beleza? Fica de olho no nosso Telegram e principalmente por causa disso aqui, ó. Da nossa parceira Tia Bete. Tia Beth! Pessoal, aposta sem risco. Vem participar dessa aposta sem risco especial da FIfa Ela é especial não só pela Data FIFA, tá? Mas também porque vai ter sorteio, tá bom? Quem participar dessa aposta sem risco vai ter sorteio. Então, vai lá no nosso te Telegram, dá uma olhada lá. Aqui no link da descrição também tá? para você poder dar uma olhada, beleza? tá muito legal dá para participar tranquilamente deixa eu, deixa eu tentar pegar aqui para mostrar para vocês uh... sorteio Olha lá ó possa sem risco mais sorteio tá lá no nosso telegram acabou de entrar né entrou quase agora Especial da Tafifa. Todos os participantes afiliados ao aposta FC vão concorrer a cinco bancas de 50 reais, tá? Então, se você quer participar, é só, part é só entrar é, e estar tá junto com a gente nessa aposta sem risco. O link tá lá, tá tudo bonitinho lá, discriminado, como que funciona. Não tem erro, tá? Só saber ler. Como vocês são apostadores, todo mundo sabe ler. Então tá tudo certo. Beleza? Tá lá no nosso Telegram. Vem com amigo, vem com a gente que vai ser top, topem. Pessoal tá voltando e já começou, né? Primeiro o segundo tempo da, de Ucrânia já está na área. Já estamos de volta então para acompanhar esta segunda etapa. Deixa eu tirar aqui agora só colocar o jogo da Irlanda. É... cadê? Aqui. Boa. Vamos forrar agora na vamos forrar agora na segunda na Inglaterra. <laughs> Super ABC, você é doidão velho. Esse campeonato aí olha gosta de submundo, mas o senhor tá de parabéns viu? Tá de parabéns meu parceiro. Esse God de submundo. Irlanda do Norte e Samarina ainda não voltou viu pessoal? Só Ucrânia e Macedônia que voltou por aqui. Quando o Pato voltar, aí ele menciona o que, que ele quer traçar para essa segunda etapa para vocês. Daquele jeito. Olha ele aí, falando nele. Patito, começou. Ucrânia e Macedônia. O que, que você pretende para essa segunda etapa aí, meu parceiro? Manda a bala aí, fica à vontade, fala dos jogos que você quiser aí. Oi, encher meu Birubiru. -biru. Beleza, Eduzinho, Simbora aqui falar de, dos dois jogos, aqui, né? O que é que eu achei desse primeiro tempo e o que é que eu espero pro segundo também, né? A gente tem aí. É, dois minutinhos já de jogo na Ucrânia. Eu acredito que esse jogo aqui pode ficar interessante para gols, né? No momento, a linha aqui tá um pouquinho longe do que eu quero ainda, né? Tá no 2,25. Eu quero o, o limite, né? Talvez até o over 2, né? Dependendo da situação. Eu posso pegar também. Né? Me agrada também. Mas vai depender do padrão. Né? Certeza mesmo, só o limite. Limite aí eu vejo com bons olhos aí. Porque deve ficar bem louco esse jogo no final. Então, vamos que vamos. Acredito que... Pode ter um padrão bacana aí pro pra Cantos. Né? Se a Macedônia melhorar um pouquinho. Né? A Ucrânia já produziu bem nos, nos cantos aí no primeiro tempo. Vamos ver se tem essa melhora da Macedônia também. Esse jogo aqui tá... Na minha visão tá melhor que o outro, né, para trabalhar, porque vale muita coisa e tá com o placar aberto, né? 1 a 0 só. Outro jogo da Irlanda e San Marino, 2 a 0 Irlanda, podia estar tá muito mais. 11 chutes a zero, dois escanteios a 0, xG de 0.55 a 0, né? San Marino, a gente não viu o colégio da Irlanda no primeiro tempo, né. Isso era uma tendência já esperada, né? O time é muito ruim, fisicamente não consegue competir, tecnicamente muito menos. Então vai ser assim, vai ser uma massa até o final. É, vamos ficar ligado aqui se, se vai dar padrão para gente pegar. Quem sabe um menos um Irlanda, né? Dependendo da situação aí, se essas linhas caírem rápido. Mas é um pouquinho mais complicado, né? Mais provável mesmo que a gente tenha padrão no outro jogo. Né? A Macedônia melhorando pode ajudar muito a gente nesse sentido, beleza? É, lá na Itália a gente teve o Green na Triestina. Em. Alguns jogos rolando, né? A Liga 2 vai começar agora, a terceira divisão da Inglaterra rolando. É, dois jogos também da, da Itália começando agora. É, submundo aí, galera, submundo rolando forte nesse sabadão. Mais tarde também tem jogo mais interessantes aí pra galera. É, com a eliminação da, da Euro também. Então, é, com certeza vai, vai pintar muita coisa boa ainda nesse sábado, é Saber também filtrar as melhores oportunidades não sair botando dinheiro qualquer coisa né é, sabe como é então essa da Triestina aí eu faço muito Itália né o pessoal já sabe aí. então por isso também eu tenho segurança de pegar começando o jogo do FOD aqui né vou até deixar um insight pro pessoal pode aí contra o Brindis, o, o FOD é bem melhor bem melhor bem maior bem tradicional né acredito que ganha o jogo beleza? ML no momento aqui no pré-paga nos 70 eu acho bem interessante isso aqui. Não vejo o Ford deixando a vitória escapar, não. Então, fiquem ligados. A gente não vai acompanhar esse jogo até o final pelo tempo, né? Mas... Fiquem ligados aqui nessa vitória do Ford. Beleza? O jogo começa aqui daqui a sete minutinhos. O Padova pegando o processo também. Né? O Padova favorito, né? Mas aí é já é um jogo fora de casa. Já deixo um pouco mais de cuidado nesse jogo aqui. sei né? CLC, além de tudo, é muito equilibrado. Então... Cuidado aí. Tá rolando Série D também. Quem não sabe, eu também faço, né? Paganese aí, inclusive, que jogava Série C recentemente. Tá jogando agora, né? Tá empatando aí fora de casa com um o titão favorito, Paganese, viu? Então, outro insight aí também, né? O jogo já tá no segundo tempo. É. Tô de olho aqui nessa Paganese. Quem sabe aí a gente não faz mais uma entrada aqui na live. Tem empate anual, mas tá um pouco baixo ainda, porque eu queria. E é isso. Vamos que vão. Hoje também tem o jogo do Brasileirão, né? Tem. Tem uma Liga 2, né? Hoje que é um campeonato que eu gosto bastante, de tarde ali. Né? Gosto bastante dos escanteios ali na Liga 2. É. Vamos, com certeza, olhar com carinho também. E no mais é isso, né? Que tá rolando agora. que eu deixo mais de importante mesmo pro pessoal esse FOD. Um ml aí um pouquinho mais alto pode valer a pena. Fiquem ligados aí, beleza? É, jogo voltou aqui, né? Irlanda e San Marino, já tá com quase três minutinhos aí, mas segue a mesma tendência, né? Irlanda com a bola o tempo todo, San Marino não consegue passar do meio de campo, só no chutão, né, e a bola sempre sobra pra Irlanda, é um jogo aí que os jogadores, os caras pensam até no individual, né, num jogo desse, porque o cara pensa, vou fazer o meu golzinho aqui com a camisa da seleção, muita gente nunca fez, né, porque a Irlanda é uma seleção ruim, né, então tem caras aí, com certeza, opa, caramba, que gol que perdeu o Ucrânia agora, hein. Enfim, tem caras aí que não tem gol pela, com a camisa da seleção e vão buscar isso. Com certeza no jogo contra San Marino, né? Que é a pior seleção do mundo. Então, eu se estivesse jogando esse jogo, ia chutar de todo lugar, ia. de eu ia para a área, mesmo que eu não fosse alto, porque hein, qualquer hora sobra aí para fazer um gol e o time é muito ruim, velho. É muito ruim. Vamos ver aqui essa linha de gol, né, Enquanto eu falava, deu uma mexida. O V2, um, É, deu até uma mexida assim. É isso aqui é o que tem mais, cara. Eu acho que é o que tem mais valor mesmo. Né, esse jogo aqui é esses gols. Ou vocês, meio cantos da Ucrânia, eu gosto. Seria melhor se não tivesse ganhando, né? Mas também não teria essa linha. Eu gosto. Inclusive, eu tô num, num pré-jogo no Handicap de escanteios da Ucrânia, né? Não consegui nem mandar no grupo nem nada. Só consegui pegar para mim porque dropou. Dropou duas linhas, né? Foi menos 2,5 rápido. Eu acabei segurando, mas... Era menos 1,5 um ainda que é de canto da, da Ucrânia. Entrada bem interessante. Também tá 5 a 1 né? Tá, tá na zona do Green aí. Mas eu acredito em a Ucrânia produzir também ainda nesse segundo tempo. Opa! Meu Deus! Foi canto isso. O lance agora da Macedônia. Acho que foi canto. Vamos ver como é que perde esse gol, hein? Meu pai amado, deixa eu ver de novo. Jogada bem trabalhada, a Macedônia melhorou um pouquinho, né? Depois tomou o gol, nada demais. Eu não sei se foi canto, não. É, foi canto, ele deu canto. Mas é, foi defesa do goleiro mesmo. Que loucura, hein? Se pega é um gol desse não. Nossa querida. Que viu? só isso. Nossa querida Ucrânia aí. Macedônia que o Diga perdendo a oportunidade de empatar o jogo, né? Aí é loucura também. que a Ucrânia tá melhor no jogo, mas quando o cara chega tem que fazer, né? Mas enfim, eu acho que eu vou limite aqui. Over 2 eu já curto. Eu já curto. Talvez eu faça já no Over 2. Tá 1,57 no momento. Vamos ver se vai chegar aqui. Opa, olha quem chegou aqui. É do Panther. Na área. Vamos pra cima. Vamos que vamos então. 2x0 Irlanda. 1x0 Ucrânia. Pelo jeito perdeu um... um gol aí, pelo que o Pato falou, a seleção da Macedônia. As duas, viu? O que a Ucrânia perdeu foi pior ainda. Loucura. <laughs> então vamos. Vamos que vamos. Aqui o cenário é o mesmo, né? A Irlanda em cima. Aquele cenário. Começou a League One e a League Two também, né, pessoal? Tem alguns jogos. Alguns jogos não, bast bastante jogos ali da League One, League Two. Temos Blackpool e Steve Cambridge contra Shellbury, Carlisles contra o Leighton, e o Lincoln contra o Burton, pela League One. E pela League Two: o Wimbledon e Bradford, o Crewe contra o Trummere, Doncaster contra Sultan, Forest Green contra o Colchester, o Grimsby contra Eccrington, Arrogate Stockport. Milton Keynes já tá vencendo o Barrow por 1 a 0. O Swindon já vai vencendo o Newport, o Walsall e Gillingham. e o Wrexham. O Wrexham tá jogando agora contra o Salford. Salford, para quem não sabe, né? o Wrexham é, o, é o, o dono é o Ryan Reynolds, né, o Deadpool, e o outro e o outro cara lá que é ator também, né? Mas o Salford é, é um time do eu acho que é o Giggs eu sei que são três, quatro donos o Salford. Acho que é o Beckham, Giggs. Quer ver? Donos. Uh... Quem é o dono do, do Salford. É, olha lá, ó. O Peterlin tem 50% do Salford. E, e o resto, né? Os outros. A, a outra metade é os o Coles. Paul Scoles. Ryan Giggs, o Nick Butt, o Gary Neville, os irmãos, né? Os irmãos Gary Neville. Eles têm uma parte do, do Salford também. Impressionante. Mais um canto para a Irlanda aqui. Irlanda vai. Eu acho que aquele menos 10 tava certo mesmo. Se continuar assim, viu, pá. Já está 4x0, né? E <laughs> claro. esse, esse último foi bizarro, véio. o cara deu peixinho, nada a ver ali. Estou escanteio. É impressionante, cara. Mais um cantinho. Vai, vai subir bola. Vamos ver. Vamos tentar buscar esses dois cantos da Ucrânia. Da Ucrânia. Tá 5x3, né? Em cantos. Isso. Não. Tá certo? Falei certo? É. É 5x3. 5x3, né? Tá certo, então. <laughs> agora que eu vi a mensagem no chat aqui. <laughs> é... Tem o um Reis, né? O que é mais dois cantos aí? Tem um Race 7. É. Um sete... Acabou de subir. 172, um né? Acabou de subir. tava 166, um subiu. É porque assim é... é a melhor equipe, é, mas é... quem tá precisando na verdade agora é a Macedônia, né? Então os caras meio que. Equalizam essa questão do race ali. Pro... Mas oh, são quatro cantos, né? Se for pegar a, a Macedônia e dois para a Ucrânia. Então, é, realmente, vale. Eu vou pegar esse limite, velho. Se ficar um a zero assim, tá muito bom. Ah, tá bom mesmo, velho. A melhor bet pra esse jogo é um movimento limite nesse, nesse cenário né, de 1x0 ainda pro. É, esse cenário de 1x0 é perfeito. Porque tem o um contra-ataque, né? Que os olha. Olha aí. Nossa, Mudrik! É muito rápido o contra-ataque da. Da Ucrânia é muito rápido, cara. Muito rápido mesmo. Então tem Defesaça. esse contra-ataque e tem o. Oi? Defesaça do goleiro. Defesaça. Caraca! Olha lá, e foi no contra-ataque mesmo. Olha lá, o Chader contra-ataque já soltou no Mudri. Não, o Mudri chegou pelo, pelo centro, né? Olha lá. Nossa, que bola, hein? Que bola, velho. Foi o, o 11 lá, o centroavante. Acho que é do Bivica, né? Do, do Bivica. É, isso aí, isso aí. Foi canto agora o Ucrânia de novo. Olha aí, ó. Esse 7 tava em 70, tava delicinha. Chef Shake vai entrar daqui a pouco. Nossa, se esse cara tivesse, eu já tava no over 2 mil finalizações. Chef Shake para marcar. <laughs> a, a época de ouro minha, sua também, né, para Dos caras, tipo, eu não era BT ainda, né, velho? Imagina. E não tinha esse mercado. Chef Shake, o é Vanister Roy. Imagina, velho. Quanto que era ódio desses caras para marcar se existisse né época. Os caras todo jogo, velho. E Putz grila, véio. Ronaldo, você é louco <laughs> Dá pra fazer uma múltipla aí, galera Jogadores pra marcar Ronaldo, Eto'o Xevi Tchenko Van Yustelroy, Drogba Tá louco, velho, Henri, nossa senhora Aquele time do Milan ali, dava pra pegar Kaká Xevi Tchenko, <laughs> Inzaghi, todo jogo é verdade Xevi Tchenko e Inzaghi, o Inzaghi, você é louco O Inzaghi, ele podia começar no banco, né Ele entrava era gol, velho meu Deus do céu, aquele cara. Ele era bizarro. E ele era horrível, né? Assim, tecnicamente, eu não sabia dominar uma bola. Mas a é. bola batia e ele entrava. Entrava, o velho. Jogo era isso. É <laughs> impressionante. Ele era bizarro, velho. Os irmãos Izague, Simone Izague e Felipe Izag. Teve um canto de Samarino, Vedu. Olha aí, ó. Que milagre. Outra... Né? Que milagre, vamos ver o que vai acontecer nesse canto aí. A sai, um burro, hein? Não, não pode sair não, por causa do meu ambas não, né? <laughs> não, que gol, tá louco? Quer lascar teu ambas? Olha o chute do cara, velho. Tá, meu é Deus do céu. O sangue de Jesus tem poder esse chute daqui. Mas é bom, assim, é... eu tô de olho ainda, quem sabe eu pego esse over 3 aí, velho. Eu vou chocar essa odd aí, mas acho legal. Essa linha aí. É, mas é legal que eles estão indo para frente. Dá espaço, né? É. E o v 3 que é quase a mesma coisa do menos um, né? É. Como se fosse o menos um. Agora tá. Ali tá do menos um e meio, tá, tá seguindo. Tanto o handicap e os gols estão seguindo. É. Só tá um pouco Pode mais ser. alto, o menos um. É. É, vou, vamos ver, vou namorar essa linha, vamos ver se dá. Olha esse, esse também. Esse canto do, do San Marino quebrou muita gente, viu? Porque a galera pega o zero canto, né? O zero, né? Verdade. Ah, mas ah, com todo o respeito, eu não pego não, mano. Não, e pode depois... ser o 8-3, aí eu não pego não. Não, é, tem que ser uma odd muito alta, mano. Tem que ser 4. Ontem, ontem eu forrei no, do, de Portugal. O Puga, man... o Puga tinha mandado 10 minutos, eu tinha pego, pré-game já. Tinha até mencionado para ele. E aí eu peguei o Zé, o mais de... mais de um, e o. pelo menos um e pelo menos dois cantos da... de Portugal nos primeiros 10 minutos. Ó, de dois e pouco e ó, de seis. Olha o São Marinho. Os cara Os caras tá soltinho, hein? Os caras tá soltinhos na fila do pão aqui, olha aí, ó. Melhor momento deles no jogo, né, com certeza. Melhor momento, os caras trocaram, cara trocaram quatro passes. Olha ah lá, roubou bola. É. Qualquer jogador do São Marino, eu acho que pra finalizar uma vez, tava pagando a de quatro, né. Devia ser, velho. Aquele <laughs> cara que isolou ali, bateu a dele. Foi a única finalização. Mar... Verdade. Marcelão, já pegou meu green, boa, boa, Marcelão. Data FIFA ou filme do Pelé? Ele e Neymar já estamos com a pipoca. <laughs> Boa, Gil. <laughs> aqui no Bar do Demir. Abraço para galera do Bar do Demir. Tamo junto. Toma toma umas por nós aí, meu parceiro. Eu, que, eu pensei que Bar do Demir era uma daquelas pegadinhas, tá ligado? Eu li assim umas cinco vezes. <laughs> Não, eu tenho que ler. Porque esses seguidores aqui é tudo safadinho, né? Eu leio umas 43 vezes também. para não tentar, não... não às vezes eu tô tão idiota que eu caí, né? Mas esse aí tá certo. Bardemir Sobral de Ceará. Show de bola. Danilão, busquei o Race 9 da Ucrânia mesmo, ela ganhando. falta dois agora. Cara, você está bem, tá bem posicionado, porque a Ucrânia tem o um contra-ataque também, né? E... e ela tá bem na partida também, né? Tá bem, tá bem. Tanto que tinha tomado dois cantos e agora já botou mais dois, né? É, é a botou três, já 7x3, Já botou mais dois. É. Mano, aquele Race 7 ia ser o green mais miojo da, da, da vida. Ah, o Nano Zeloia. Ah, dá uma dano aí. Aê, Nano. Aê. A bola de cristal tá funcionando, hein, Nano? Aí sim, meu parceiro. Vai vir. Vai ter substituição lá na Ucrânia. Malinowski. Se eu falar no chutar. banco, eu não sei. É, você chuta em todo lugar. <laughs> isso aí adora o um chute. Jogava na Atalanta, né? Tá agora no. Genoa. Ah olha lá, o do Robson. Tem que ler devagar, olha ah lá. Olha <laughs> ah lá, pá, tem que ler devagar. Não, Aparentemente... não, não. Não, não lê não, não lê não. Não, não vou ler, não. Eu não sou, eu não sou do, do Nordeste. Eu não vou. Eu só tô olhando aqui, ó. O que, que seria isso aí, Pato? Dá para falar de uma botar. forma pedagógica? Eu vou botar no chat aqui, pô. Tá bom. É, eu, eu não sou daí, mas o Pato é, então dá, dá para saber. Igual quando eu tiver pegadinha aqui do Sudeste, pode deixar que eu mando. Mandei aí no chat. <laughs> Ai, ah, esses caras não valem um real, velho. Calma, Spark. Tem jogo pra caramba, velho. Tá com 65, 75, 85. Mais de quase 25 minutos ainda de jogo. Mais de 25 minutos. É tudo safadinho tá assim, Não dá para confiar em vocês não, eu não confio em vocês tá, eu não confio em vocês. Pô, mas então, essa eu é de boa, vocês cara. na rua eu atravesso. O <laughs> que? Essa é boa, véio. eu acho que Nilson cairia nessa velho. Essa que é Nilson muito caiu. boa, o jeito que ele escreveu, não dá pra... Eu parei, aí daí eu falei, eu falei mano tem alguma coisa aí, aparentemente. Robson você é um safado Robson. Mandem essa aí quando for o Nilson pra ver se ele cai. Isso. Quando for o Nilson, o Gaspa. Manda aí, galera. É. Franciscão. Pet Petrolina eu sei que é. Tá tudo certo. <laughs> Salve, meu parceiro. Ah, essa aí é velha, né, Robson? Mas eu gosto, do eu gosto do café no coador. Mas eu tenho os dois aqui. Eu tenho tanto o coador quanto o expresso. <laughs> eu prefiro expresso. No do coador? Não, porque o expresso é menorzinho, Edu. Mas no coador eu você pode fazer é curtinho, várias certo? vezes. No, no, coador, no coador você toma mais vezes. Não precisa tomar uma só, entendeu? Não, eu prefiro o curtinho. Melhor. <laughs> Gostou, Robson, dessa? Mas é? No coador toma mais vezes. No expresso você faz, aí tem que ir lá fazer de novo. Não, no coador você faz um, um montante lá, deixa lá e vai tomando. Não, só tomou uma vez, é melhor do que várias. <laughs> É, tem gente que é mais tranquilo, né? É igual nas bets, né? É mais conservador. Eu não, né, pessoal? Vocês sabem, eu sou mais agressivo, né? Eu faço mais bets. Então eu também, no café, também. Lá ele é o cubo, exatamente. Volume alto, né? É, o meu volume é alto, meu volume é alto. Teu volume é? Seu, teu volume é, é alto ou mediano? Volume alto, agressivo, volume altíssimo. <laughs> É, Andrezão, esse também é, esse também, esse aí, esses aí o Nilson não cabe, tem que não cai, tem que ser coisa nova. Igual essa do Robson foi muito boa. E tem que ser tipo, vocês tem que, a gente tem que fazer um motim aqui, ó, combinar um motim. Qual que é o motim? Tipo, né, é, para ficar legal, para ele não, para ele se empolgar. Vem duas ou três pessoas, combina aí, ó, com o Andrezão, com o Spark com o Nano, com a galera que tá sempre junto aí. Vem, vem três, quatro, salve! aqui pro bar, e fala o bar certo tipo, bar do Vitão o bar do Pato dá um salve aqui Nilson, aí vem com essa <laughs> né do, do, do Tempo Raro porque aí ele, ele vai ler aí não vai dar tá. B.O. tem que ser uma nova mesmo, porque assim, ele tem 100 anos de rádio, né, Nilson então assim, se mudar Paula Fê esses aí ele não cai não, pô Giuseppe, esses aí ele não cai não, pô tem que ser, tem que ser coisa nova novidade mesmo ele é ele é <laughs> macaco velho pô ele é espetacular a gente tá resenhando que né? aqui no, na Irlanda estão revendo um cartão vermelho aqui, mas eu acho que não, não deu não potencial cartão vermelho review, mas não deu nada, segue o baile não foi Rapaz, mas eu achei, viu? Foi uma solada ali. Não deu porque não quis. É, não deu porque não quis mesmo. E os caras não baixam as linhas nem ferrando, olha. 66 minutos, pessoal. 3 25 Jogo normal, né? Normal. Agora baixou, só porque eu falei. over 3. Jogo normal, essa linha já tava no over 3 já. Ah, os do Sport TV é impressionante, cara. Sky mesmo, tá nem aí. Eu gosto daquele maluco que fica colocando a risada do grafo é a melhor, né, mano? Eu adoro aquele quadros do... com grafite, velho. A risada é cara, resenha. Como... Resenha demais, velho. É louco. Tormer, crew. 8x3, hein, Vai bater o rei 9, hein? Vai. Dificilmente não bate esse nome aí. Oi, Edu. Oi. Eu já escrevi aqui. Eu vou até ajeitar. Peraí. Ah. Ajeitar hoje Porque eu ia esperar um 80 mas vamos entrar em 70 já tá 1,65. Uhum. É o houve limite, tá? Meia unidade, houve limite no Ucrânia e Macedônia e 1,5 gols, houve o limite. A gente vai entrar quando bater 1,70, tá? 1,65. né? É, falta só um pouquinho, tá? Já, já tô adiantando pro pessoal ficar ligado. E vamos comer unidade nessa, né? A gente sabe que data FIFA, né? Um valor menor. A gente não, não precisa ficar é, atolando em tudo. Então vamos comer uca aqui. Fechou. Então, pessoal, tá na tela já, tá? É... Vai bater já já. O Pato avisa a gente aqui, mas já tá na tela para vocês se organizarem aí. Over limite no jogo da Ucrânia e Macedônia. Essa é a bet, tá bom? Over o um e-mail por lá. É, aí dá pra todo mundo ficar feliz, viu, Newton? Sai o over um e-mail e fica no. Vai, 2x0 Ucrânia, tá bom. Contra-ataque aí, o do Mudrik. Aí você fica feliz com o under 2,5 e nós fica feliz com o limite aqui. <laughs> ficar tudo certo. E aqui no jogo do, da Irlanda do Norte, velho. Eu não vou. Não dá, gente. A Irlanda do Norte, ela tá conseguindo tomar ataque. De São Marino, velho. Se os caras me tomam gol aí, eu vou ficar bravo, velho. Mano, é. Não, aí é, é. É de pichar. É de pichar o muro da. <laughs> Chegou, velho. Em 70. Estamos no mercado. Estamos no mercado, galera. Estou no Lay. tá está no Lay, boa. Exatamente, o Spirit of Thress. Eu estou com a mesma sensação que você, né? Tipo... Não, ela estava fulminante. Por isso que eu falei, ah, pessoal, esse Over 4, né? No... Ali no intervalo, pode... Até o Pato foi comigo e falou, cara, pode ser muito bom mesmo. Aí começou o segundo. Por isso que eu gosto de esperar. Dificilmente é, quando a bet é muito à frente eu faço no intervalo. De, eu gosto de esperar o, o segundo tempo, velho. Começar. Pra entender o que, que esse cara quer. Que às vezes muda muito, velho. Pode sair 3, 4 gols, né? Porque o Samarino é horrível. Mas, cara, impressionante. Como acuaram. Tá horrível. O jogo tá uma bosta. É um jogo pra. Que é o que o Pato tinha falado no primeiro tempo, né? É um jogo pra caras consagrar, falar, ah, oh, ganhamos o seu marido. Porque assim, eu acho uma vergonha também você pegar a última seleção do mundo, <laughs> ranqueada do mundo, e ganhar de 2x0. Eu já acho. Você está de sacanagem, tá ligado? É no mínimo quatro, quatro, quatro gols no mínimo. Então, de brincadeira. <laughs> O fato deve estar tá lendo também, por isso que ele tá com essa cara. É... Ah, eu não vou não com essas roupas, não. Mano, eu, eu, é, eu sou mais esporte aqui, ó. Gosto de bonezinho. É. É, não curto, muda, não. Né? não curto, não, não curto Gil. Camisa de time, tô fora. Camisetinha, camisa, tá tudo certo. A Macedônia tá em empate. Tá, tá em parte, tá tá em cima. Tá pressionando. É, responde. O que Kiko, ele quer um resumo. Ó. Tem valor esse back-empate? O que, que você pode falar desse jogo aí? Então, é... não. Acredito que não. Até porque a gente está no limite, né? Então, é, eu acredito que o jogo tá muito aberto. Né? Se o jogo tivesse... Eu acho mais provável até o, o gol do, do da Ucânia. O contra-ataque tá muito bem montado. Então eu só faria aqui o limite mesmo. e é o Vitor Serafim. Ah, oh, Vitor. Ai, Vitor. Quer fazer uma bet em conjunto aí contigo. Em conjunto, né? Cara, eu vou, eu vou usar vou resposta. Como eu não tô. Esse jogo pra mim tá em segundo plano aqui, eu, eu Vitão, eu não vou conseguir te responder com precisão, tá? É, eu tô no limite. O Pato mandou o limite, eu só vou nessa aí também. Se tomar red, tô de boa. Mas eu vou ficar nessa aqui do Pato mesmo. <laughs> eu não vou fazer mais nada, não. Agora pode ser. Eu e Serafim, né? Mil meu com mil dele. No, no limite, né? Aí, ó. E aí, Vitão? Vou colocar aqui, viu, Serafim? Já abri a pode... casa de aposta aqui. Vitão, pode colocar na mesa? Se <laughs> colocar na mesa, você pega. Bora? Tamo junto, Kiko. Aqui a gente um ajuda o outro. Tamo junto, meu parceiro. E bom trampo aí, viu? Ah, acabou de chegar, né? Então, bom descanso. <laughs> bom descanso. Ô Gil, já respondi, Gil. Vem com graçadão. Eu sou. Gosto de boneca, bisetinha, igual o pá, tô de boa. Verdade, né? É, os caras tá. Pra é, você ver como a Irlanda é boa. Impressionante essa Irlanda aí. Tá de sacanagem. Ô, time ruim. É, os caras estão uma cara tão em Iaca braba, né? Segundo tempo Nossa aí dos caras. Cara bizarro. Bizarrissima. A Ucrânia com a bola agora. Vamos, Ucrânia! Mata essa parada. Chama esse limite aí, galera. O Ucrânia é inteligente também, tá? Agora tá segurando, né, a bola. É, para nós o Ucrânia merece a vitória aí, né? Foi bem superior o jogo todo. É, foi mais organizada. Mais organizada também, acho. Vem Não vou ficar triste. <laughs> Olha Samarino. Gol. Brincadeira. Só para ver sua cara. Pessoal, volta o vídeo aí. Vê a cara Não. do Pato. <laughs> Galera, volta o vídeo e vê a cara do Pato quando eu falei que foi gol do Samarino. <laughs> Pra quem não sabe, ele tem uma bet no ambas, não. Ai, mano, parecia um Sonicato. E pior que minha stream travou, pô, nesse jogo. Eu fui ver a bet aqui na hora, já Falei, não, não é possível. Eu mudei de terra, fui ver a bet. Calma, parceiro. Tá, tá longe disso acontecer. Tem que pegar o corte disso aí. Tá no Instagram. Eu vou ter que pôr, velho. É, um minuto e 45 por aí. Olha lá. uma hora e 47 de live. 1 horário e cinco. dá raiva quando isso acontece. Ai meu Deus! Chama a gol! Mais um canto. Olha, mas do jeito que tá, não sei se bate aquele 10, não viu? Aquele handicap 10, não sei se bate mais, não viu? Pô, bate, verdade, não, bate. bate não, bate não, bate nada. Tá longe. Tá, tá quatro longe. por diferença. Não bate não, pô. Tá 5, na verdade, né? Porque Samarino fez 1. Um. É, então, tá 5x1, um, né? É, tá 5x1. Um. Era mais 10 é, e tá... menos 10, né? É. Não, não, não é muito. Só se fizer é uma Blitz monstruosa agora. Consequência, né? Acho que saiu outro agora, né? Não, saiu não. Não, saiu não. É, só se fosse aquele seguido, né? É, só se fosse pau, um pau. Olha Newton, só a Bet vai bater, viu? Porque o oh, jogo horroroso. Viu? Tá no menos 3,5 da Irlanda. Nossa, Jesus Cristo, velho. Que decepção. A parte dependendo do tempo aí, ele deve ter pegado áudio bem bobo nisso aí. Nossa, certeza. Dependendo. Cara, agora tá no 275 agora, com 76 minutos. Agora E lá na Inglaterra, né? Falando da Inglaterra da, da League Two, tá saindo chuva de gol por lá, né, pessoal? O Rexon tá tomando dois do Salford. O Alsa tá vencendo. Swindon. Ames, Stockport. O Ford, aí, do Comentei que o pessoal aqui fez o um gol já 1x0. E a Paganese também, né? Eu os dois times que comentei qual ganhando. Série C da Itália, o o jogo que começou depois. eu Falei, ó, oh, pessoal, fica ligado nesse Ford ah. aí. No intervalo, quando tu foi intervalo. se Ford aí vai ganhar, né? Peguei um 70 SML. Não era... A gente não vai acompanhar, né? O jogo todo na uhum. live aqui. Mas deu insight aqui, pessoal. A Paganese também fez o gol. Então, deu a lógica aqui na Itália. Show de bola. Dica do show do intervalo de Pato. O Crio tá vencendo o Tremé. Quem tá no Telegram sabe que a gente tá no menos 0,25 do CRIL, né? Pré-game. Torcer pra manter. Olha aí. Chegando a Ucrânia. Vamos! 10 minutos e um sonho. Olha o Cran. Nossa, que sapatada! Tudo a qual que sapatada. Que defesa. Defendeu e, bateu na, e ainda bateu no travessão. E sapatada. Olha isso, Sudakov! Ó! Oh, nossa! Impressionante! Tá louco! Vocês viram aí, galera? É, também é, que Bateu Quem o faz, né? Bateu esse 9 né? É. Lindo, tem um parceiro nosso aí no chat que tava no Race 9, deu bom. É, ele, ele pegou quando tava 5x3, velho. Pegou, pegou bem alto. Aí, pegou altíssimo. E o Race 9 da Irlanda, eu lembro que no início do jogo eu fui, eu fui ver. O Race 9 da Irlanda tava 1,40 galera. E não tinha nenhum canto ainda. Que demorou pra sair os cantos, né? No primeiro tempo, lembra? Então, saiu dois no, no final. O Race 9, no início do jogo, tava 1,40 lá. Irlanda do Norte e Marino. Agora o Race 9 tá 13. <laughs> tá 13. Nem o Race 7 esse cara tá pondo confiança. Tá 2,50. Faltar dois e tá 2,50. Ah, foi o Danilão. Ah, pegou de que lindo, hein, Danilão? Ó, de três, cara. Tô de bola, parabéns. Ia, que sapatada, velho. Que jogada, mano. Tá louco. Ui, que defesaça também do goleirão, hein. Se ele não resvala nessa bola aí, era a caixa. O Rodrigão também pegou. esse 9. Nossa, o jogo tá loucaço lá, então, hein. O Rexon marcou também. Jogo de três gols da HT. Ô, louco. O time do Rex é legal ver jogar, né? É, o Palmer, o Mully lá, os caras, mano, é um time legal de ver jogar. Esse e o Not scout eu gosto de ver jogar. O NotScout jogou mais cedo. O cara é pra cima, mano. Os caras não tá nem aí, não. Os caras tomaram uma paulada lá do Menso. 4x1. Os caras não estão tá nem aí, não, velho. Eu gosto de jogar assim. Os caras ainda estão gravando a série lá desse time aí do, do Rexman. Então, é. Na. Ai, como que é o nome? No Star Channel. Saiu o primeiro episódio agora no Star Channel. Deve sair um por semana. Aquela da temporada passada ainda, né? Oi? Esse primeiro episódio é da temporada passada ainda, né? Que gravaram ele subindo e tal. Ou não? Não, já deve ser da. Da Nova. É, é que a, a primeira temporada eles, tinham, eles não tinham conseguido subir, né? Não não, então já lá. tem uma temporada lá, né? Porque eu não assisti. Não, já tem uma temporada. Ah. Quando foi que o Ryan comprou lá. E aí agora eles estão gravando a, a segunda temporada né, da série. eu acho que já é com a eles subindo, eu acho. Olha a Irlanda. Gol. É que enfim, né? Tá louco. Mas não tinha padrão nenhum pra esse gol, sinceramente. Tipo, não tinha uma pressão é, constante da Irlanda para a gente pegar esse gol. Tinha, não, Totalmente. Se tivesse uma pressão, olha, finalização, finalização, tá perdendo gol, é beleza. Mas. É, não tinha nada, velho. Olha lá, conseguiram chegar. O goleiro defi, O goleiro espalmou o goleiro, espalmou, o goleiro espalmou também, que eu vou te contar, viu? Olha esse goleiro, gente. <laughs> <laughs> Spalmou pra dentro da área, velho. Ô, oh, louco, mano. Oh, na moral, nós, nós. Eu sem barriga jogo em Samarino, velho. Tá louco, velho. Não é possível, velho. Quase erra ainda. Tá louco. Muito ruim, pô. Nossa, é demais. Cinco minutos. Ucrânia e. Macedônia. Five minutes e Wanna Dream. <laughs> Finalmente, Irlanda. É. Agora para por aí, porque eu sei que tem amigos nossos aí no chat que tá no under 3 e meio. Então para por aí agora. Agora é aquela, né, galera? Ou sai dois, três agora do nada, <laughs> ou fica nesse 3 aí mesmo. Eu quero gol na Ucrânia, pô. Contra-ataque. Olha lá, olha lá. Contra-ataque ucraniano. É agora, Vamos, viu? É agora. Vamos. Isso. Ih! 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 Ah! Esse goleiro tá de brincadeira, velho. Caraca, que é contra perfeito. perfeito, mano. É aquele ataque do segundo gol, olha. Ah, o Dmitrievski tá de sacanagem hoje. Tá louco. Batendo contra a pé, o miserável deixou a perna, velho. <laughs> Tô não, Marcão. Tô. Fui pra trás porque é o gol que a gente perdeu agora aqui, que o cara perdeu. Tá de brincadeira, hein, meu. Agora mais umas alterações. O time da Ucrânia. O Mudrik foi embora. Kapavayev entra no Ruego. Que absurdo. 11. <laughs> tá doido, velho. Né? Onze canto. Absurdo, viu? Absurdo, velho. Chovendo pra caramba lá, mano. O Mudrit saiu, jogou bem o Mudrit hoje. Tá, tá voltando a jogar bola. Esses cantos da Ucrânia aí, loucura, porque os caras estão ganhando desde o primeiro tempo, velho. Loucura máxima, jogando muito a Ucrânia. Só, só, só dar uma olhada no XG, né? O XG fala muito. O XG fala muito. Você vê o placar, mas se ele fala muito do que foi o jogo realmente tá explícito aí como a Ucrânia foi superior, né, e merecia pelo menos dois gols de diferença aí. Certeza, pô, 2.58, eu acho que nem atualizou ainda essa última chance, não sei, mas enfim, 2.58 é, era jogo para dois ou três, né? A 0, 3 a 1 por aí. Exatamente. Deixa eu ver se tem Uh... O cara invadiu o campo agora. <laughs> Deixa eu pegar aqui no. Pra fazer a comparação de XG. É acima de dois. Olha isso, velho. Essa Irlanda do Norte XG dela. Um 40, velho. Contra São Marino. Nossa, isso aí é que é. Isso, aqui é isso é bizarro. Isso é bizarro, cara. Seleção ruim, velho. Ou seja, 3x0 ainda tá muito, né? Pra o que eles jogaram. Pra você ver como é que eles jogaram mal. Exatamente. 3x0 tá. Tá de bom tamanho pela capacidade ofensiva que eles tiveram hoje. Impressionante. E tá lotado o estádio lá, mano. Que da hora isso. Os islandeses são doentes também, né, pro futebol. Tá louco. Stephanie. E aí, Stephanie. Faz tempo que eu não te vejo. Marinos tá fazendo Eu e o Pato Feliz hoje. Verdade. Você não viu? Volta aí, Stephanie. Vai lá uma hora e quarenta e e olha a hora que eu zoei o pato, falei que tinha sido o gol do Samarino. Marino. você ver a cara dele. Foi espetacular. Foi o, o momento foi áudio da... Foi. Foi o momento auge da nossa live. Hoje. O time foi olha perfeito. Aí... Tava dream, pô. <laughs> foi tudo perfeito. Só aquela lá. Olha aí, Samarino gol. <laughs> a cara dele foi espetacular. Ai. Espetacular. Rodrigão, três sumos hoje, Rodrigão. Até estou tomando fumo também, Rodrigão, no em cartão. Tô ganhando no... na vitória e perdendo em cartão. Acontece, meu parceiro. Fique em paz. Newton Riela. O Newton... Newton tava, eu acho, né? Na hora, né, Newton? Foi daquele jeito. Seis minutinhos e um sonho, hein? Pato, o Pato tem que postar, o Pato tem que postar e me marcar, Pato. Vamos, a gente faz aquele collab, tá lendo? Que posta no meu e no teu. Demorou. Faz lá o faz a edição aí e manda bala. <laughs> vamos, gente! Vamos! Isso aí era pra vermelho. Isso aí não era pra amarelo, não. Era vermelho e pênalti. Caraca, é mais nada, né, pai? Era Só vermelho e pênalti. Só isso. Ó. Só isso. Bem tranquilo. Vamos lá. Quem sabe da bola parada? Teremos falta a favor da Ucrânia. E já bateu. Bateu pra fora. Pra fora. É. Cabeçada de moleira também, tá de brincadeira, viu? Esse técnico da Macedônia é bonito, hein? Você viu, Pato? Não, pior que eu nem vi. Bonito ele, é, da Macedônia. Nossa Senhora. O Blagoje Milevski. Pois você, olha aí. Lindo. Vou dar uma olhada aqui. Tem interesse. <laughs> Últimos milhão, a Ucrânia vem para cima, hein? É, a Ucrânia não, Macedônia. É, chegamos aí, faltando três, né? Exato. Aí, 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 ó. Olha ele aí, ó. Pegou o cartão. Ele e um outro jogador. Nesse momento, galera, estamos na zona do Green. A nossa bet pré 2 tá a 1 um. Em cartões pra Macedônia. A Ucrânia, olha aí, ó. Vamos! Ih! Só não levar cartão, não faz merda aí, meu. Toca a bola aí. E... Vai segurar a bola. Não, mas tinha que. Oh, tinha... tinha dois livres, mano. Eles vacilaram. Foi, pô. Os caras estão fazendo isso até agora. Vou te falar, viu? A Irlanda chegando. Deu quatro minutinhos na Irlanda lá. Zero. Vai ficar nesse 3x0, eu acho. Acho que não vai passar disso. Não. Agora, contra-ataque, empatou. Vamos! Vamos! Contra-ataque! Aqui no meio, aqui, não! O que, que ele fez? Gol! Tá lá! Vamos, pô! Oh. Vamos! Oh. Que é isso? Onde é que esse goleiro tava, velho? Que, que goleiro louco! Obrigado, senhor! <laughs> Que doideira, velho! Olha que ele chutou, eu falei, o que ele tá fazendo? Olha o cara do goleiro. Espetacular, velho! Que espetáculo! Eu já ia xingar ele, pô, aqui. Eu sabia, eu Que aqui, aqui, o que você tá fazendo? Ele desfez da bola, né? Ele foi inteligentíssimo, né? A gente tá com a câmera cortada aqui, né, pessoal? A stream só passa o... Olha aquele, foi falei, Ixi. Nada? Espetacular! O goleiro tava saindo pra pegar o passe, velho. Foi. Porque, ele, ele... porque o meio ali, o meio é, era... sozinho um passando. Espetacular. Ah, galera, acredita. Exatamente. Show de bola, né, galera? Show de bola. Golaço. Golaço. Hoje foi o dia do, do, do Green no final, viu, Edu? A Triestina tá virada, virada você, quer matar a gente, você quer matar a gente do coração, pato? Essas duas bets aí. Sangue de Jesus. o coração, Aí não precisa gastar com cardiologista. <laughs> foi espetacular, né, galera? Que bom. Ele deu cartão amarelo para Zinchenko, mas o Zinchenko já... O Zinchenko já tinha sido... É... É, não é? Ele, ele entrou para comemorar o gol, pô. Entrou no campo. O cara deu cartão para ele. Sim, mas ele tinha sido substituído, não foi? Foi. Ele tomou no banco já. É, então, é isso que eu quero ver aqui. Mas não vai contar Esse... para a porta, não, eu acho. Eu não sei se conta, né? Porque ele jogou. É, não sei. É... não sei. Olha, boa pergunta, nunca tinha acontecido isso comigo É, comigo também não Pois eu vou olhar Caramba, isso aí foi, foi demais Mas pode ser porque ele jogou, né? Não sei É, não sei, galera Então eu vou, eu vou colocar como red, mas eu não sei <laughs> Mas tivemos esse grinzaço aí No seu e-mail, -em show de bola E é, acabou, terminou 2 a 0 Ucrânia, 3 a 0 Irlanda e vamos que vamos, vamos para cima dessa bagaça. É, Stephanie, com, é, sinceramente eu não sei, tá? Eu não sei, então eu não vou contar nada aqui para não ser errado com vocês. Mas depois a gente vê aí. É, foi show de bola, patitou meu parceiro, obrigado, viu pela resenha, pela força, foi espetacular, é tudo nosso. Valeu mesmo. Tamo junto. E até a próxima, Pato. Valeu, Eduzinho. Agradecer pessoal. Hoje foi massa, hein? Foi muita resenha aí, muita aposta. Muita conversa boa aqui. Agradecer aí. Próximo dia estamos de volta. É isso. Valeu, galera. Valeu, galera. Ah, tamo junto. Pessoal, amanhã eu tô de volta, hein? Live resenha com o Vitão e com o Matheus Falcão. A partir das 9h40 de novo. Espero vocês, tá? Espero que vocês estejam comigo. Obrigado de coração. Não esquece, vai lá pro Telegram tá bom? Fica com a gente lá no Telegram, nossas redes sociais, Edu Panther, temos o Pato Tips, será a rede social dele também, do Apostas FC, tamo junto! Beijo na nuca de vocês, valeu! Fui!